Vous l'attrapez, mais vous lui faites pas de mal. Ça va marcher, non? Vous savez ce qui m'a fait tenir pendant tout ce temps? C'est d'imaginer le moment où il va me revoir. Mais tu voulais que je fasse quoi? Elle est toute seule. Elle nous a demandé de l'aide, on lui a refusé. Assistant social, pas de flic. Avec ou sans moi, elle partait. Quelqu'un est venu? Sa surprise d'abord. Et français, c'est déjà tout fini? Chassé. Tu en as profité pour parler? Non. Su mamá era francesa. Sí, Silvi, mi hermano la conoció trabajando allá. Estaba viviendo en Río cuando murió mi hermano. Y cuando va a comprender que yo estoy aquí, que yo estoy realmente aquí, va a correr hacia mí. Y yo voy a prendre mis brazos y là, toda la pena, toda la souffrance, todo eso. Todo será oublié. ¿Vos le habéis parlé? No, no, même pas. Il a raison, ça fait 4 ans que j'attends, alors un jour de plus, un jour de moins. Vous avez un petit garçon formidable, Sylvie. Mais c'est pas possible de l'enlever sans lui faire du mal. Vous vous foutez de moi? J'ai perdu à mes hijos. Je voulais perdre à mon nieto. T'es contente avec nous, ou non? Obrigada aí pela presença de vocês, de verdade. É, não é brigada no sentido, como é que eu vou dizer assim, formal, né? É porque realmente esses encontros para a gente têm sido muito importante e a gente sempre frisava também nos nossos encontros presenciais que esses encontros eles só acontecem com a vitalidade que eles acontecem por causa da participação de vocês. E agora, num momento como esse, estarmos conseguindo nos reunir aqui é emblemático, né? Para a gente é emblemático. A situação que a gente está vivendo aí esses últimos dias é bem difícil. Cada um aí no seu, cada qual lida com isso de uma forma. O cinema, de alguma maneira, é um respiro, né? A arte, de maneira geral, a música, a literatura, acho que para muita gente tem sido assim. E hoje, especialmente, eu me lembrei de Cíntia, uma participante que sempre acompanha as sessões, acompanhava também presencialmente, né? Teve várias sessões. E na última sessão ela resolveu falar. E aí ela falou assim, ah, gente, eu fico, dá um nervoso antes de falar. Então eu queria compartilhar com ela que o nervoso também dá aqui. É engraçado isso porque nas sessões ao vivo, que a gente faz presencialmente, né? Ao vivo não, porque aqui ao vivo também é. Mas nas sessões que a gente faz presencialmente, o corpo a corpo, o olho no olho, quebra um pouco isso, né? E a gente, querendo ou não, a gente vê as pessoas que estão, né, na interlocução com a gente. Aqui a gente não vê, a gente simplesmente não vê. Isso gera uma... Vê algumas, né? Mas não vê todas. Exato. Então, é só para socializar aqui, a gente também sente isso. Queria relembrar também que uma das coisas que nos motiva e que sempre foi um norteador para a gente, né? Desde que a gente começou lá de forma, digamos assim, informal no Rio Vermelho, era sempre a qualidade desses encontros, a qualidade dessas conversas, né? Muito menos do que a quantidade das pessoas que estavam ali presentes, né? Então, por isso que eu enfatizei que o obrigado é sincero, de verdade mesmo. E dizer também que os encontros presenciais, de certa forma, permitiam uma coisa mais... Como é que eu vou dizer assim? É ambíguo isso, né? Porque quando a gente está no espaço, né, que a gente faz os encontros presenciais, a gente tem a sensação de que há uma formalidade, mas não há
né, assim, eu acho uma coisa muito mais, como é que eu vou dizer, assim, íntima. Aqui, apesar de estarmos na nossa casa, vocês também estão na casa de vocês, a maioria, muitas vezes eu sinto uma trava, como se a gente, de alguma forma, não conseguisse dar o tom que a gente sempre deu. Né? Isso, de alguma forma, me traz um certo incômodo. Então, estou partilhando aqui, desculpa aí, gente, a choradeira. Mas, enfim, por refletir sobre tudo isso e também sobre o efeito do filme de hoje, né, que a gente vai conversar sobre ele, é um filme que nos leva para uma intimidade, né, para um espaço tão íntimo ali daquela família. E aí, eu me lembrei de um livro que eu tinha lido. A gente sempre tem indicado um livro, né? A gente abre o nosso encontro indicando um livro, não é isso? Uhum. Então, hoje você vai indicar, hoje o Mel vai indicar. Mas o mais interessante disso, do livro que eu lembrei, é que eu vou contar como é que eu me deparei com esse livro. Eu estava numa livraria procurando um livro de Hilda Hilst, que eu estava peregrinando em várias livrarias, não achava lugar nenhum. E aí, não conheci a autora, me deparei com o livro, e o título do livro é A Filha Perdida, de Helena Ferrante. Eu não conhecia essa autora, mas é uma autora aí meio misteriosa, italiana. É um pseudônimo esse nome, Helena Ferrante. Depois vocês podem pesquisar aí, é cheio de mistério essa história dela. Ela é bem contemporânea, acho que o primeiro livro que ela publicou foi em 91. Mas o que eu queria compartilhar com vocês nesse primeiro momento é que a forma como eu me aproximei desse livro foi extremamente imagética. E como a gente vai partir para conversar sobre um filme, né, que tem a ver, muito a ver com esse livro, eu vou compartilhar com vocês para tentar tornar essa conversa mais presencial, mais presente, digamos assim. Então, eu não sabia nada da autora e aí me deparei com esse título, A Filha Perdida. E quando eu tenho guardado na minha memória visual uma cena que é... Imagine uma criança de 5, 6 anos, a altura dela, perdida na feira de São Joaquim. Eu tenho essa imagem. Né? Eu me perdi uma vez na feira de São Joaquim. Os meus pais não confirmam e nem negam essa história. Talvez eles não se lembrem, né? Porque eu devo ter me perdido muitas vezes. Mas essa, especificamente, eu me lembro. Porque foi emblemática, né? Porque vários pés, várias pernas, né? Aquela, muita gente ao redor. E cestos de frutas, de comida e tal. E eu só falava minha mãe, minha mãe, minha mãe, minha mãe. E foi o que me fez me interessar por esse livro. E ele é um romance de uma linguagem muito, muito fluida, muito, muito simples. Lembra a Clarice Lispector em vários momentos. E ele me remeteu muito ao filme de hoje. Mas eu vou dizer por quê. E eu vou ler um trechinho aqui do preâmbulo desse livro, né, que ela, na verdade, vai dizer por que ela vai começar a contar essa história. E o que ela diz faz muito sentido, né, para o filme que a gente viu, o Filho Uruguaio. Vamos lá. Ela tem um acidente de trânsito e ela vai explicar, né, a história que vai ser iniciada. Então ela começa, ela finaliza, né, esse preâmbulo. Meus amigos de Florença foram me visitar. Bianca e Marta voltaram, e até mesmo Gianni. Falei que o sono é que me fizera sair da estrada, mas eu sabia perfeitamente que esse não fora o verdadeiro motivo. O motivo havia sido um gesto sem sentido, sobre o qual, justamente por ser sem sentido, decidi não contar a ninguém. As coisas mais difíceis de falar são as que nós mesmos não conseguimos, a que nós mesmos não conseguimos entender. Né? Deixa eu só reler essa frase que eu engasguei aqui. As coisas mais difíceis de falar são as que nós mesmos não conseguimos entender. E eu acho isso emblemático
né? Porque a história que se passa nesse livro é a história de uma mãe, né, que se livra, digamos assim, da obrigação de cuidar das filhas, porque as filhas vão morar com o pai. É, e é uma literatura muito interessante essa perspectiva, porque é uma maternidade que já não tem aquela aura, né, de que a mãe é uma coisa mítica, né, que ela não pode falhar, ela não pode ter cansaço, ela tem que ser mil coisas, aquela figura, né, imbatível da mãe, que é tão reforçada em várias circunstâncias, mas ainda bem que hoje a gente tem conseguido balancear isso, né? E esse tipo de literatura eu acho que é muito interessante nesse sentido. Da mesma maneira que esse filme, eu vou falar bem pouco inicialmente sobre o filme, porque eu acho que é um filme que as pessoas podem querer participar bastante pelas vivências e pelas histórias próprias delas, mas é um filme muito, muito duro acompanhar a personagem principal, esqueci o nome dela. Sylvie. A Sylvie, né? É, a gente é convocado a acompanhar essa personagem, que é uma personagem que a gente tem pouquíssimas informações da sua história, né? Mas, aparentemente, uma mulher comum que vive um drama ali por ter perdido a possibilidade de conviver com seu filho, que foi sequestrado, né, pelo próprio pai, numa circunstância também que não nos dá muitas informações de como ocorreu, mas nos dá alguns indícios na própria narrativa. E um filme extremamente duro, muito difícil, pelo estado emocional que essa personagem vive, né? Realmente deve ser algo muito doloroso você não poder vivenciar esses primeiros anos da infância que constitui, né, ali constitui tanto aquele ser quanto a sua relação com ele, né? E além dela não poder ter esse contato na infância, o filho achava que ela estava morta, né? Então, assim, são duas mortes ali. E então, nesse sentido, é um filme extremamente difícil em termos emocionais, acho que para as mulheres mais ainda. E no final ele nos presenteia com uma cena, uma das cenas mais bonitas que eu já vi no cinema, né, sobre a relação de mãe e filho, né? E eu acho que esse livro, para mim, me remeteu bastante quando eu terminei de assistir o filme, porque ele fala de coisas muito desagradáveis das relações entre mãe e filha, né? É um livro que fala coisas que não se falam comumente, né, numa relação entre mãe e filha. Ela é autora, no caso, a personagem do livro, ela revisita a relação dela com a filha, vendo uma outra família, né? E aí ela começa a remeter isso e ela fala coisas muito incômodas. E a relação entre pais e filhos, né, entre famílias, também tem muitas coisas que são muito incômodas, né? E essa construção aí, como é que eu vou dizer assim? Ela tem idas e vindas, né? Ela tem muitos confrontos, ela é muito difícil em vários momentos. E a outra coisa que eu acho que o filme é muito interessante, que me capturou bastante, é a figura da criança nesse filme, né? Que apesar da personagem que nos guia ali, seja o Mehdi, né? E a... Mehdi. E? Sylvie. Né? A criança também tem um papel muito, muito importante na trama como um todo. Pela forma como ela fala isso, né? Difícil, tem coisas que são muito difíceis de dizer, né? Então, ele fala isso quando ele está interagindo com o Mehdi, né, no cemitério. Tem coisas que não se fala, essas lacunas também ali, na forma, nas versões, né, que são contadas para essa criança. E a presença daquele personagem, do Mehdi, né, como é crucial, como ele traz uma fala, que aí a gente vai poder depois desdobrar isso aí em outros momentos da conversa, mas aquela fala que ele tem com o menino embaixo daquele túnel,
né? É muito marcante. Aquilo ali muda a perspectiva daquela criança para o resto da vida, né? Quando ele diz para ele: você só pode ter certeza das condições da sua própria vida. É algo nesse sentido, né? Então, ele coloca em perspectiva, porque o menino sente muita falta de não ter a figura paterna, comparando com os outros colegas, com os outros amigos, né? E ele fala assim: preste atenção, porque tem muita gente que gostaria, nem todo mundo tem um pai como que você imagina que é esse pai maravilhoso, né? Então, muitas crianças veem você e adorariam ser criados por sua tia e por sua avó, né? E o menino dá um sorriso singelo, e aquilo ali certamente vai modificar a sensibilidade daquele menino pro resto da vida. É isso. Boa approach aí sobre o filme. Bom, eu acho que esse filme, O Filho Uruguaio, né? Só contextualizando algumas coisas, porque eu acho que esse filme traz de força, está em seu tema, e justamente por estar no tema, se torna importante a forma, se torna importante a abordagem escolhida, né, pelo diretor, com a participação dos atores, sobretudo das atrizes, para contar essa história. Então, assim, primeiro algumas curiosidades, né? Eu não sei se vocês sabem, porque a gente termina pesquisando um pouco sobre a história de cada filme. E esse é o terceiro filme do Olivier Péillon. Ele tem um documentário, duas ficções, essa é uma delas. Então, é um cineasta ainda com a filmografia pequena, mas que tem feito uma trajetória, né, com esses filmes. E ele tinha uma vontade de filmar na Argentina. O filme foi parar no Uruguai muito por acaso. Porque ele viu essa história, na verdade, um amigo, algo assim, ele tem uma entrevista, algumas entrevistas que ele deu, ele conta a história de um amigo que viveu uma história similar. Inclusive, curiosamente, né, não tinha, na história do amigo, era um homem, né, um pai, que viveu uma história de sequestro do filho, enfim. O roteiro que ele fez inicialmente não tinha a presença da Sylvie, não era uma mãe. Isso foi modificando-se, né? Ele foi adequando o roteiro, foi se pedindo na história que ele inventava em cima da que ele conhecia, e a arte é essa relação, né, da vida com a invenção. A gente tem dito assim, quando a gente discute bastante cinema, que o cinema nada mais é do que essa arte que nos ajuda, como a literatura, que nos ajuda a imaginar mais, coisas, a imaginar mundos, vidas, né? Imaginar mundos dentro do mundo que estamos, imaginar mundos possíveis, imaginar mundos passados, imaginar mundos futuros, mas, sobretudo, imaginar mundos, possibilidades de mundos, né? De vidas. É um drama de uma mulher, né, que nós vivemos, porque alguém conta essa história de uma forma envolvente através da imagística que o cinema traz. Essa imagística, que é a magia do cinema, que nem tudo se diz com palavras, né? O cinema se diz com a luz, o cinema fala com o gesto, o cinema fala com os olhos, com o rosto, né? Enfim, com a paisagem. Então, é com o ritmo. Com a música. Com a música. É uma arte que conjuga os nossos sentidos, convoca os nossos sentidos e conta essa história para a gente melhor imaginar o mundo, né? E o autor imaginou essa história e acabou impondo-se para ele a presença das mulheres, né? E eu achei muito acertada a escolha estética que ele faz de conduzir o filme com uma objetividade quase incômoda. Porque é uma história que podia cair facilmente ou descambar facilmente para um melodrama, para cenas dramáticas que poderiam incorrer no exagero, né? Enfim, não é que o melodrama é ruim, não. É ótimo. Mas o conjunto do filme tem um êxito para mim, da perspectiva que eu vejo, justamente por essa objetividade, quase sempre, essa simplicidade, essa objetividade traz uma potência, né? Porque não perde muito tempo, porque concentra, né, a intensidade, né, sendo objetivo. Então, é um filme que é simples. E ela também ajuda, porque o personagem dela é muito objetivo. Ela é muito objetiva. A Sylvie é uma personagem que não nos encanta de início. Ela parece muito nervosa. O filme começa com a câmera na mão e a linguagem participa dessa atmosfera,
desse sentimento, né? A luz. Então, assim, eu acho que é um filme que acerta muito em sua condução simples, em sua condução objetiva, né? Em seu drama objetivo. E embora o filme se concentre, né? A perspectiva que nos oferece é a visão de Madi, né? Porque é ele que nos informa tudo o que acontece, ele que nos informa o que está sentindo o Felipe, o menino, ele que nos informa a relação com Sylvie, ele que nos informa a relação com a avó, com a tia do Felipe, né? Então, ele que centra a narrativa. É o olhar dele que é traduzido para nós. Porém, o filme não é sobre ele. O filme equilibra bem seus personagens e o filme é sobre maternidade. No final das contas, é um filme fundamentalmente sobre maternidade e responsabilidade. Uma responsabilidade mútua, tanto para a mãe, né? E a mãe aí não é somente quem gerou, né? A mãe, e as pessoas que cuidaram, e as pessoas que dedicaram sua vida para o menino, né? E também para o próprio Felipe. Né? Se a gente investigar direitinho o filme, a gente vai ver que Felipe é chamado à responsabilidade. O tempo inteiro. A responsabilidade de transformar radicalmente a sua sensibilidade diante da vida. De quem tinha um pai e uma mãe que eram mortos. Né? De repente, a mãe já não está morta. Está na cidade. Uma mãe que ele não vê há muitos anos. Ou seja, que ele não, mal reconhecia, como ela, a Sylvie mesmo fala. Então, é exigido dele uma transformação muito radical. Muito profunda, de certa maneira, muito violenta no sentido emocional. Uhum. Né? E o filme traz essa responsabilidade, divide a responsabilidade entre Felipe e a mãe. A gente percebe isso na cena em que o Madi conversa com o Felipe, já perto do final, e ele fala em francês, o Felipe fala em francês. Lembre-se que o Felipe estava evitando falar em francês, talvez para não remeter a uma vida anterior que ainda estava em sua lembrança, né? E ele queria esquecer. E ele fala para o Madi, você vai embora? E ele começa a falar em francês. O Madi está prestes a ir embora. E ele fala, eu queria que tudo fosse como antes. E aí ele volta a falar espanhol, indicando que esse antes é a não presença, inclusive, do francês, que o remete à mãe. Uhum. Né? Então, e dessa figura da mãe, a maneira como ele tem esse primeiro contato é muito traumático. É muito traumático. E o que é que o Madi fala para ele? O Madi fala para ele, você tem que ajudá-la. Né? Explique para ela que você não quer ir. Né? Então, assim, é um filme que divide muito bem, equilibra muito bem a responsabilidade entre a criança e a mãe. E a própria Maria, né, quando na visita da cadeia, que Sylvie vai visitá-la na cadeia, e ela diz, a Sylvie fala assim, eu já vi que deu tudo errado, né, o melhor é eu ir embora, ele tá feliz aqui com vocês, né, o melhor é ir embora. E aí a Maria não convoca ela, fala assim, não, se você gosta dele, né, você tem que ficar, né, você tem que lutar para reconstruir isso, porque a Sylvie também, ela deixa isso claro na fala inicial dela, ela, tadinha, coitada, criou tanta expectativa, né? Porque foram 4 anos tentando e várias tentativas parecem que deram errado, né? Ela cria uma expectativa de que se ela conseguir resgatar o menino e fazer o reencontro, tudo vai ficar bem, né? E não é bem assim, né? É muito diferente disso. Essa ansiedade dela atrapalhou muito esse percurso natural, né? Também. O que é compreensível, que é o drama que ela está vivendo, né? Uma mãe em busca do filho, nos últimos 4 anos, talvez, dedicada unicamente a isso, sofrendo pelas vias formais, né? Não vendo resultados. Então, ela parte, o filme sugere o quê? Que ela contratou um detetive particular ou algo do tipo, e ela parte para uma aventura em busca desse filho. Né, conta com o apoio de um amigo, uma dica, um assistente social, e ela parte para uma aventura incerta, e ela tem um grande choque quando ela percebe que o Felipe é feliz, porque ela vai com a expectativa de que ela vai resgatar o filho de uma situação, né, e que seria dramática para ele, e lhe traria felicidade, complementando também a felicidade dela. E ela descobre, não, ela não pensa em mim, eu não sou necessário para ele, e ele já está feliz, e já tem pessoas aqui, as quais ele ama, a quem ele ama, e ela percebe um choque muito profundo
ao ponto de ela ser uma pessoa tão obstinada, ela chega a jogar uma garrafa na cabeça de Madi para ir atrás do menino. Ela é obstinada o tempo inteiro. Ela parece estar à beira sempre de uma crise e é uma personagem que não nos cativa de início. Ela parece muito hostil, mas depois a gente vai entendendo qual é o drama dela e vai gerando também empatia. Achei o roteiro, nesse sentido, muito bem conduzido. Né? O ritmo é bem direto, né? É bem amarrado. André já discordou de tudo, aí ele vai começar falando depois. E aí, eu perdi o fio. Roteiro bem falando. Amarrado. É. Mas, enfim. Eu perdi o fio que eu estava falando, mas eu vou destacar algumas coisas que, independente, a gente viu lá no Cidadão Ilustre, né? Que independe, inclusive, do autor, independe, inclusive, do artista que cria alguns efeitos da arte. Né? Então, eu vou destacar alguns elementos que eu acho que deram força ao filme, embora acho que o final é o que realmente determina a força do filme, a cena final. A gente podia até fazer um teste aqui e rever, colocar a tela aqui para a gente ver juntos essa cena, e acho que isso é possível fazer. E, porque eu acho que aquela cena... Não, ela é muito acertada, né, esteticamente, né, e com isso ganha o tema do filme, que é as relações humanas profundas da perspectiva da maternidade e, claro, de uma criança. Né. Eu acho que o filme ganha em objetividade. Agora vamos perceber os recursos de linguagem que o diretor usa. Né. Não quero dizer, não vou entrar aqui que sejam propositais ou não e que isso seja o mais importante. Mas que tem efeito, impacto em nossa leitura, mesmo lá no nível mais atrás, inconsciente, mas vai nos colocando na atmosfera do filme. Né? Primeiro, a viagem. Primeiro, atípico. Né? A gente vê um cenário do Uruguai, no interior do Uruguai. É uma coisa bem atípica no cinema, cinema cosmopolita, a gente vai para... A gente começa por Montevidéu, mas vai lá para a Florida, né? Uma cidade lá no interior. E a travessia... Já que ele está ali na Bacia do Rio da Prata, está, né, ali entre Argentina e Uruguai, ela chega por Buenos Aires, a travessia pelo mar, né, pela foz do rio, né, da Prata, chega em Montevidéu, e é simbólico também, uma travessia. É como o Madi fala ao Felipe, né, sua mãe vai entender, ela cruzou o oceano para te encontrar, para te resgatar. Então o filme tem essa presença do barco, né, que não se realiza... Por exemplo, quando ela faz o acordo com um amigo do amigo dela para levar, para fazer a travessia para Buenos Aires e tal. Mas tem sempre essa travessia, essa presença da travessia, a presença do parque vazio e com crianças, que remete também a uma internalização da Sylvie, que percebe que, imagine que choque pegar um menino que vive uma vida no interior do Uruguai, uma vida livre, se a gente perceber, andando de bicicleta para lá e para cá, indo para o Rio jogar futebol. Quem sabe para onde ele fosse, para Paris ou para mudar toda uma rotina, né? De perder os seus amigos, se distanciar dos seus amigos. Né? Então seria um choque tão grande. E o filme destaca bem a liberdade da criança. Ele anda praticamente sozinho pela cidade o tempo todo. Ele só avisa, eu vou para o estádio, ele vai escondido no cemitério. Né? Ele vai para o rio, às vezes deixa ele ir, às vezes não. Então é uma vida completamente diferente, uma vida interiorana, uma vida de uma criança livre. Né? E, de repente, ele sofreria um choque não só emocional, tão, tão profundo de reencontrar a mãe, né? Mas uma mudança de vida que poderia ser bastante dramática também. Né? O claro escuro do filme, né? Os interiores e aquele brilho solar nos exteriores, nos amanheceres. Né? Esse brilho solar é muito forte no início. Né? Tem até uns estouros assim, sutis de luz. Né? Então tem uma... Glauber Rocha chamava de luz atlântica. Né? É como se fosse uma luz aqui no hemisfério sul, no Atlântico Sul, uma luz muito própria, uma luz única. Claro que o filme não está dizendo isso, né? Mas são coisas que o próprio trabalhar da luz evoca em nós. Né? Então achei muito bom o trabalho da luz e os gestos e palavras que vai sendo manejado, né, entre os atores, de forma muito competente, sobretudo as atrizes, as atuações, né, de forma muito competente, e chega ao êxito maior no final. Né, quando Sylvie tem uma crise ao reencontrar o filho, uma crise no sentido de quando ela não aguenta e ela tenta falar com ele de qualquer maneira, né, aos gritos, ele se esconde. Né, muito natural a reação de ambos ali,
Né? Depois ela reconhece que realmente ela o assustou, ela o reconhece a Madi, Madi faz um gesto de amizade, que é pegar na mão dela, né? Ela o agradece. Tudo aconteceu, quer dizer, ela realmente empreendeu um esforço que só uma mãe poderia empreender. Né? E o final, ela consegue propor a Felipe. Isso é que é interessante. Ao mesmo tempo que ela foi, que Felipe foi instado por Madi a assumir a responsabilidade de fazer a mãe compreender que ele não queria ir, ou que ele, pelo menos, precisava de um tempo, ele precisava, né? Ele não queria ser levado. Ele diz isso, né? Não quero ir, eu quero que tudo fosse como antes, como se dissesse, eu não queria que minha mãe aparecesse assim tão de repente, eu não queria que ela existisse. Né? Era um medo, né? Era um medo. No final, quando ela tem aquela crise, ele acaba sendo levado. Imagine para um homem que está 4 anos em busca do seu filho, o filho trancado numa viatura de polícia e é retirado porque ela está quase descontrolada. É uma reação em cadeia. Né? O descontrole vai gerando um novo descontrole e é muito, muito compreensível a reação dela. Mas no final, quando o filme parte para uma cena poética, eles estão no parque, o parque também fez parte do filme, né? Tem uma cena lindíssima que o Felipe está brincando, o Madi está colocando barulho para ela ouvir. Ela pede, deixa eu ouvir o barulho dos meninos brincando no parque. E ela está em outro parque, só que vazio. É muito lindo. Contrastando simbolicamente. É uma rima, né? É, uma rima imagética. E assim o filme vai tocando diversas rimas imagéticas, bem sutis, porque a objetividade se sobrepõe. Né? Os acontecimentos vão se sobrepõem, também com sutileza, sem descambar para o melodrama. Né? E simples em termos de narrativa, né? De forma cronológica ali, a gente vai acompanhando aquela sucessão de dias. Mas no final, o que é forte é que ele se esconde ali atrás de um brinquedo, que é um conjunto de barras de ferro, né? Que forma uma barreira entre eles. Chama de trepador. Né? De trepador. E aí ela vai rodeando, é muito bem conduzido, né? Cinematograficamente, aquele final. E ela toma iniciativa. Né? A iniciativa do amadurecimento da mãe. Porque ela teve um momento de fraqueza, que é normal também, quando ela chega para a tia e fala, eu não posso tirá-lo daqui, eu vou embora. É. E a tia fala, se você se preocupa com ele, fica. Na verdade, tem dois momentos que ela esboça uma reflexão em torno de como ela foi, enquanto ele esteve com ela, como ela foi enquanto mãe, né? Ela se questiona se ela foi uma boa mãe, frisa que gritava muito, que às vezes era muito descontrolada, que perdia um pouco, né, da condução, que não sabia muito o que fazer. Exato. Ela coloca que não se ensina a ser mãe. E chega no final, parece que ela consegue exatamente fazer o que ela diz que as pessoas que sabem fazer, fazem. É porque ela consegue ali, de alguma forma, propor uma aproximação com os seus limites inerentes numa situação como aquela, de respeito mútuo, mas, ao mesmo tempo, de desejo de se aproximar. Há um desejo ali de se aproximar. Né? E ela toma iniciativa. Né? Ali mostra o amadurecimento da mãe, que sofreu muito o afastamento, né, do filho de forma forçada. Né? O pai sequestrou o filho, disse que ela tinha morrido. Depois o pai acabou morrendo. E ela sofreu muito com isso. Ela, naquele momento, depois dela perceber todo o sofrimento, dela perceber que ela precisava também chamar para si uma responsabilidade ainda mais profunda do que a busca em si mesma, né? Mas o encontro talvez fosse mais dramático do que a busca. É como se ela percebesse aquilo e não tinha percebido antes. Ela achava que o encontro era uma solução. Claro. Era um ponto final para iniciar uma nova vida. Uhum. Na verdade, o encontro era o principal. Ela, né, diz isso em um momento, ela fala, eu estou a ver, porque eu estou mais perto dele e eu não tenho a menor ideia de como agir. De como agir. E aí ela... Ela fala assim, eu estou apavorada, algo assim. Algo ela assim. Faz o gesto de subir. Né? Quer dizer, o Márcio colocou aí, mostrou que o adulto é uma criança para lidar com outra criança. É exatamente essa a metáfora, né? O parque humano, vamos dizer assim, o parque humano. O grau de amadurecimento exigido de Felipe não é diferente do grau de amadurecimento exigido da Sylvie. Uhum. Né? E só podia ter posturas mais serenas quem estava mais de fora da história. O Madi mesmo teve posturas bastante racionais no processo, mas ele era um amigo ajudando, ele tinha um envolvimento
tão, tão intenso, profundo, nenhum envolvimento. Mesmo assim, tocou uma aventura, porque ele contrariou... Por uma questão que ele tinha em relação a Silvia, em relação à história toda. Uma solidariedade, né? E ao trabalho dele, que era esse, de assistente social, ele topou essa aventura. Mas quem estava envolvido mesmo na história, evidentemente, é a própria Silvia e o filho, né, de uma forma. E, claro, a avó que sabia de tudo e escondeu. Maria. Né? E Maria, que acabou projetando no menino também, no Felipe, um filho. Né? É, e abriu mão de sua vida, de viagem, dela fala isso. E agora ela tinha medo de perdê-lo. Quer dizer, havia ali um choque de emoções acontecendo, né? De perda, de encontros, né? De desencontro na perda, da perda no desencontro. E o gesto de Silvia final, que o filme Sem Palavras nos traduz, que é rodear com o Felipe ali, depois ela propõe subir, ela que propõe, ela sobe, e o Felipe pensa e vai se aproximando e subir até ela. Uhum. Né? Não deixa de ser uma evocação também. Né? Estamos no parque, mas suba aqui. E ele sobe com todo o desafio de si. Uhum. Né? E acho que é muito acertada aquela cena, e acho que dá um desfecho ao filme que torna exitoso em relação à objetividade, né? a um naturalismo que predomina no filme, diante de um drama tão intenso. Uma delicadeza diante de um drama tão, tão intenso que ele nem é contado todo. Né? Por que se deu o sequestro? Qual era o conflito dela com o marido, né? Com o ex-marido, que acabou morrendo? O que é que acontecia? Ela apenas menciona que ela talvez não tenha sido uma boa mãe. Ela se questiona. Então tem uma série de camadas que o filme apenas insinua, porque o mais importante, ele constrói todo esse drama para aquele encontro final. Para o que é que se diz. Talvez não seja o que é que se diz. Né? Talvez seja o olhar. Ela muda até o olhar em direção ao Felipe naquele momento. Ela tem uma serenidade, uma responsabilidade. Então acho que o filme se constrói também como um filme poético de surpresa. Um filme poético de surpresa no final, né? porque nos conduz de forma naturalista o tempo todo, com a sutileza, com um drama que parece, apesar da história intensa, é tratado de forma não tão intensa, a não ser com alguns picos. E acho que o filme acerta nessa condução, com simplicidade. Um filme simples, despretensioso, que acho que revela também o que é a possibilidade de cinema, dos vários cinemas possíveis de se fazer. Né? É um cinema francês, produzido na França, mas não deixa de ter ali, de ser ali profundamente latino-americano, que inverte a equação, né? Como se a qualidade de vida ali no Uruguai fosse bem superior a qualquer possibilidade imaginável dele sair dali para uma vida mais no ritmo da Sylvie, que ela parecia indicar. Né? Por uma vida, inclusive, atribulada por conta de todas essas perdas e sofrimento que ela viveu. Então, acho um filme que humanamente, é um filme humano, um filme dramático, mostra o poder da maternidade e é um filme sobre maternidade e amadurecimento. E eu acho, só para fechar, eu acho que a condução em termos de fotografia, a forma como ele convoca a gente com os planos fechados, né? A gente fica muito próxima das emoções dela, né? E também a câmera na mão, né? Que de alguma forma dá uma intensidade emocional. A gente meio que participa de tudo, de muito perto. Então era isso. E, bom, a gente pode abrir já, porque o que interessa é a gente falar mais do que vocês acharam. Quem vai começar? O Davi destaca aí que é uma história dramática contada de um jeito bem simples e com muita delicadeza, sem transbordamentos desnecessários. Exatamente, Davi, como a gente viu aqui, sem descambar para uma situação de intensidade melodramática que acabasse sendo uma perda, né, na história sutil que estava sendo contada, que é a história das relações daquela família, de como se constrói da perspectiva do menino também, né? Que vai aprendendo o que é uma família. Ele vai aprendendo. É uma história de aprendizado e mostra que não tem idade o aprendizado. O amadurecimento não tem idade. O que é exigido do Felipe é exigido também da Sylvie e é exigido até da avó, né? Que teve que também fazer escolhas drásticas e lidar com elas depois. Todo mundo ali viveu o seu processo de... A Maria, né? Que alega que abriu mão da vida, que não é possível que agora... E depois ela, solidariamente, fala que vamos ajudá-la. Então, a cena que ela vai para o parque são as três mulheres, né? A tia, a Maria, a avó e a Sylvie. Para quem não tinha nenhuma mãe. Ele tinha ali três mulheres ali que o Felipe, né, via como figuras maternais ou próximas disso, né?
Márcio vai começar falando, então, nossa conversa. Pode falar aí, Márcio. Peraí, desculpe. Peraí. A gente sempre fica louco aqui, mano. Um probleminha com a nossa caixa, ela desliga sozinha, mas... vai ligar aqui, peraí. Pode falar aí pra eu te ouvir? Ele tá falando já? Fala aí, Márcio. Márcio? Não, a gente não tá ouvindo. Peraí, algum problema aqui que a gente... Deixa eu tirar aqui, por exemplo. Fala aí, Márcio. Não. Acho que você não ativou o som. Eu ativei os dois. Não, você não está saindo aqui na caixa. Isso aí. Ah, ninguém está ouvindo, Márcio? Ah, então não é um problema nosso, Márcio. Ah, desculpa. Então também é demais. Então não é a gente, não. Alguém é... fala aí para a gente estar aqui? Nádia? A gente não tá ouvindo também, Nádia. Não. Calma, ela não tá ativando. Oi, alô. Não, tô ouvindo sim. Então, Márcio, é o seu microfone que não funcionou, inclusive. Oi. Agora sim. Agora sim. Agora ouvimos. Aê. Não estamos ouvindo. Parou, mais. Márcio. Eu acho que vocês ouviram eu, André. Ah, tá. Ah, foi você, André. Márcio, tá, vou esperar. Alguém falar, depois ele volta a falar. Tá. Deixa eu ver se o André eu vai querer falar. Eu vou ouvindo, vai conduzir. Tá. André, você vai querer falar, né? Caramba, tá lá só porque eu disse que não gostei. Você já foi na fogueira, você vai falar agora. Na fogueira, na verdade é assim, é o que eu comentei. Eu gostei da premissa do filme, mas eu realmente tive implicância com uma série de coisas do roteiro, assim, dos artifícios do roteiro para chegar aos objetivos da história. Eu estranhei um assistente social ir para outro país ajudar a raptar uma criança. Você estranhou o quê? Um assistente social ia a outro país para ajudar a raptar uma criança. O que o Medir foi fazer foi isso, para ajudar a raptar. Estranhei a mulher achar um apoio tão fácil lá do cara do hotel para conseguir um outro barco para levar, porque a ideia dela é roubar a criança do Uruguai e levar para Buenos Aires, para viajar de Buenos Aires para França. Tanto que ela chega no hotel, dá um piti, porque o cara com quem ela já tinha acertado fazer esse serviço, ele tinha sido demitido, né? O marido dela trabalhou naquele hotel, era chefe daquele cara. O marido dela trabalhou ali, e ela também, mas aí ela tinha conversado com o tal do... Me esqueci o nome, Alejandro, uma coisa assim, e que tinha acertado com ele para fazer o contrabando, vamos dizer assim, do menino para Buenos Aires, para de lá eles fugirem. Chegou lá, o cara tinha sido demitido, e aí ela conversou com o antigo estagiário, na próxima cena à noite ela já está com ele, já tinha acertado um lugar para uma pessoa para ajudar ela a cometer esse crime, que é levar esse menino de volta para lá. Achei estranho esse tipo de coisa. Achei estranho também como artifício para chegar aos objetivos da história, a forma como a facilidade com que o Medir se aproxima dos meninos. Então ele chega lá para ver os meninos jogando futebol, no instante ele já está mandando foto para a Silvi, dele deitado na grama com os meninos lá, com a meninada entrar no carro dele, um adulto, entra um monte de criança no carro e ele sai para passear pela cidade, e quando eles entregam na casa, a criança fazer isso tudo bem, mas quando eles chegam na casa lá, a pessoa aceita de boa porque é um turista que fala francês, achei isso muito, muito estranho. Assim, a princípio ela implica achando que é um cobrador, mas visto não é um cobrador, é um turista, então está de boa. Esse tipo de artifício, assim, que foi me incomodando à medida que foi passando o filme. Assim, por exemplo, ela reconhece que é uma péssima mãe, ela continua sendo uma pessoa difícil, mas não deu um motivo especial para buscar, para ir atrás do menino. Se bem que isso é uma coisa bem humana, é egocêntrica, mas é humana, e uma coisa de mãe. Aí dá até para relevar. Algumas conveniências, tipo o menino voltar para o cemitério depois da cena da comunhão, só para a Silvia poder vê-la ali, a Silvia invadir a casa da forma como ela invade e tal.
A Maria, a reação da Maria ao saber da história, assim, aquele, eu acho que estranhei a princípio, mas depois eu entendi, porque ela passou a ter aquele menino como seu filho. A avó, talvez eu tenha até estranhado um pouco mais, porque a avó sabia de tudo, ela estranhou o cara, o francês chegar, qualquer uma pessoa chegando francês, ela de cara já fica muito receosa, mas isso, era, isso seria natural, porque ela sabe o que, a situação do menino, mas estranhei a forma como ela se rende tão fácil. Assim, já chegando para o final, o descontrole da Sylvie na delegacia é bem natural. Ela está próximo do menino e, quando vai tentar falar com ele, ele recua. Isso é bem natural. Mas depois daquela cena que ela armou ali, ela nunca poderia ter reencontrado o menino da forma como ela reencontrou no parque, naquela cena toda bonita. A polícia não deveria ter feito. E aí eu já estou falando isso, assim, tudo bem, na realidade pode acontecer diferente, mas da visão até de uma pessoa, bom, minha irmã é assistente social, eu estava olhando por essa ótica. Depois, em uma situação normal, ela teria que encontrar o menino num território seguro para ele. Depois daquele piti que ela deu na frente da delegacia, a polícia tinha que ter assegurado de que ela teria que reencontrar o menino na casa dele ou num local, num terreno mais neutro, mais seguro. Né? Esse tipo de coisa. E, deixa eu ver, no final também, quando ela... eu não entendi uma coisa, quando o assistente social devolve para ela aquelas fotos que ela tinha, provavelmente tinha conseguido com algum investigador particular e tal, se foi ela que providenciou aquelas fotos, ela já tinha perfeita noção que o menino estava feliz na vida que ele tinha, então tinha uma coisa... Enfim, eu gostei da premissa do filme, esses artifícios do roteiro para chegar aos objetivos da história que eu achei que eu cismei. Assim, eu gostei bastante da relação do Medi lá com o menino, da cena embaixo da ponte, de diversas coisas, mas eu tive realmente essas ressalvas que achei que tornou o filme menos natural do que ele poderia ser. Para mim, acabou ficando uma coisa meio artificial em alguns momentos. Meio inverossímil. Sim, em alguns pontos, sim, inverossímil. Embora, assim, era a premissa bem bacana. Interessante, porque, claro, eu acho que dá margem, sim, pra, porque como o filme ele propõe uma atmosfera naturalista, ele dá margem para essas exigências, sim, né, que o André está colocando. Porém, eu faço algumas ressalvas em relação, por exemplo, ao Madi. Provavelmente, o filme não dá muitas pistas de seus personagens. Né? O drama é muito autocentrado no acontecimento de cada encontro. E o Madi, me parece, como ele trabalha com assistente social, tem muita afinidade com crianças, deve ser habituado a lidar com crianças. E o filme já é um incômodo, talvez tenha gerado em alguns de vocês, no início, com essa aproximação realmente de um adulto, né, em relação às crianças, que eu acho que o filme transmite é que realmente na cidade, nem as crianças... nem a Maria, que é viajada, que tem outra mentalidade, né, que viajou pela França e teve prazer em reencontrar um francês. Né? Ela morou na Argentina, ela tem uma vida meio nômade, até se assentar ali. Faz, né, até a distinção dos costumes, né, de uma cidade mais cosmopolita para uma cidade de interior. Me parece um acontecimento plausível, assim, até porque... esse incômodo que causa é o risco que um adulto desconhecido pode oferecer às crianças. E parece que a cidade não tinha esse risco. Por isso que as crianças viviam sempre tão livres e sós. Né? Ninguém cuidava das crianças quando elas saíam. Elas faziam o que queriam. O Felipe era até mais vigiado. Ele pede para ir para o Rio e a avó fala assim, ah, não, acho que é Maria. Ele fala, não, hoje você não vai. E ele fala, pô, mas fulano está lá. Né? E ela, hoje você não vai. Então coloca um limite nele e tal. Mas vivia muito solto, muito livre. Então eu acho que tem que lembrar também que a Sylvie, ela não está cometendo necessariamente ali um crime, né? Ela é a mãe que sofreu o crime, o filho foi sequestrado, então ela não está fazendo algo ilegal no final das contas perante as autoridades francesas que estão cuidando do caso. Há um procedimento a ser seguido. Mas ela está apenas reavendo, né, a companhia do seu filho. Então, se ela tem o passaporte, como ela falou que tinha, né, ela deve ter tirado um passaporte com documentos anteriores. Ela tinha guarda da criança. Ela tinha guarda, ela é o filho dela. Ela nunca deixou de ser a mãe. Passaporte e guarda da criança.
Oi, o passaporte, acho que ela não tinha, não. Tanto que ela volta na estação de barco e pergunta se só pode embarcar com passaporte. O cara é. Aí ela acaba tendo que buscar o rapaz para tentar aquele transporte alternativo, vamos dizer assim, para achar alguém que possa levá-lo, porque ela não tinha o passaporte do menino. Foi o furo que eu achei no roteiro, porque tem um momento anterior que ela fala que tinha. Uhum. Vou até verificar isso. Ela fala, aqui tem o passaporte do Felipe. É. Né? Porque tem que lembrar que ela já está dando os envelopes. É, porque ela vai para Buenos Aires, mas ela também vai para a França. É, né? Isso é tentativa. Então, ela tem que dar um jeito de voltar. É, me parece que ela não queria usar o passaporte dele no Uruguai, mas ela tinha o passaporte. Pode me ser, parecia pode. Uma coisa de ela não querer deixar rastros que ela está lá. Está pagando tudo em dinheiro, enfim. É um negócio meio que... Nesse caso pode ser. O filme realmente ele não alimenta muito a trama em si do que ela está fazendo. Só mostra que ela está separando envelopes, em dinheiro, um negócio meio, né? Ela vai lá e pergunta realmente se pode ir sem passaporte. O cara fala sem passaporte, não, então ela vai para uma travessia clandestina. Né? Mas ela está levando o filho dela. É. Né? Ela está... Ninguém vai poder, né? A polícia não poderia também intervir de uma forma tão drástica e impedir dela encontrar o menino, mesmo em nome da segurança do menino, porque no fundo quem vai ter a guarda é ela. Né? Então, seria uma situação muito delicada em termos oficiais, muito complexa. E realmente, né, ela estava ali em uma situação em que ela poderia simplesmente, inclusive, fazer uma queixa e prender aquela pessoa. Tanto que a Maria estava presa, né? Ela estava detida, pelo menos. Porque ela podia... as pessoas ali estavam com o menino de forma ilegal. Né? Estavam cuidando de uma criança de forma ilegal. Então, eu acho que o roteiro, apesar de ter essas digamos assim, esses acontecimentos que podem quebrar um pouco o pacto do naturalismo, eu acho que ele segue também uma provocação desse naturalismo, né? Da cidade pacata, que não estranha um turista. Né? Você tocou em outros pontos aí sobre a mãe encontrar o Felipe daquela forma, ter encontrado de outra maneira. Eu acho que não, acho que ela queria encontrar o quanto antes, foram 4 anos, né? Agora... Não, na verdade, o Negi, ele estava articulando uma forma mais sensata, digamos, para que esse encontro acontecesse. O Medi acaba fazendo... Ela o Medi acaba fazendo papel de uma espécie de figura paternal, racional, né? Por ele estar num lugar bastante confortável para isso. Uhum. E ele prepara muito o Felipe para isso. E acaba também ajudando muito a Sylvie. Né? De uma forma ou de outra, ele era um suporte. Parece que esse intermédio dele possibilitou aquele encontro, daquela maneira. Assim como a aceitação da Maria, que você acho que achou muito rápido, talvez sim, nesse sentido. Né? Mas era uma situação tão... Ao mesmo tempo que era uma situação muito complexa, era uma situação que exigia uma posição rápida dos envolvidos em relação ao bem-estar do Felipe, que foi o que todo mundo sacrificou. Né? Todo mundo quis sacrificar alguma coisa, e a Sylvie, inclusive, chegou a desanimar. É isso que eu digo, que ela chegou a desanimar. Ela é muito obstinada, mas teve um momento que ela chegou a desanimar. Ela disse, eu vou embora, e a Maria fala, você acha que vai chegar aqui e tudo voltar a ser como antes? Simplesmente vai embora? Né? Então, eu acho que o filme realmente não descamba para uma construção de trama, né? Mas esses acontecimentos, eu acho que eles se amarram muito bem naquele sentido de contar a história, né? De contar a história, para chegar a um sentido poético da relação. Então, não vejo essa... ao contrário, achei um roteiro até muito bem amarrado nesse sentido, sabe? Apesar de que você falando, tem coisa assim, que eu acho que é cabível diante do pacto naturalista que o filme propõe. Se você propõe um pacto naturalista, você vai exigir verossimilhança, né? Senão você pode se distanciar um pouco da história. Mas eu acho que vale, sim, essa discussão. Tem uma pessoa inscrita? É Nádia, próximo? É Nádia, então. Porque Márcio já conseguiu, Márcio não conseguiu, né? Márcio falou aqui, deixa eu rapidinho. Ah, o Márcio Nádia disse. Falou só queria falar que o desespero da Maria é talvez maior ou igual que o da Sylvie, quando ela percebe que a Sylvie não está morta. A Maria simplesmente leva o Felipe rapidamente em desespero para a rodoviária. Sim, um choque que ela descobre, e ela descobre que, claro, o Felipe vai ser levado embora. O que ela descobre é, a mãe chegou, eu não sabia, fui enganada em toda essa história, fui enganada por minha própria mãe, e agora o pior, eu vou perder o Felipe. O Felipe vai ser levado pela mãe. Né? E por isso ela toma uma atitude impensada,
de levar o Felipe embora. Fugir. Fugir com o Felipe para que ele não seja levado. Né? E uma fuga é totalmente descabida e que ela mesma percebe e depois tudo acaba retornando, não foi muito longe, mas foi um rompante também compreensível. Né? Nádia. Oi, estão me ouvindo? Sim. Então, eu não tive algum dos estranhamentos de André, porque, por exemplo, na cidade do meu pai, lá na Palestina, que não tem criminalidade nenhuma, essa cena de encontrar um turista e estar no campo de futebol com ele já em 5 minutos seria completamente natural. E se parasse um turista na porta de casa, ele iria com certeza entrar, tomar um café e tomar um chá, porque não existe criminalidade, ainda há uma pureza. Né? Então, talvez seja esse o cenário dessa cidade no interior do Uruguai. O que me chamou a atenção foi a dificuldade, né, no rompante dos personagens de pensarem naquela criança. Né? A do pai foi premeditada, né? Porque levou o menino e tal, e criou uma trama em cima da morte dessa mãe. A avó, que mesmo sabendo que a mãe, depois que ela descobre que a mãe não morre, ela não abre mão do neto, né? Então, ela pensa em si, né? A mãe, claro, enquanto mãe, está desesperada para encontrar o seu filho, mas quando encontra, ela não pensa nessa criança, em como ela vai abordar essa criança, né? Ela está pensando nela e no desespero dela. Tanto que ela aparece para o menino, você imagina se aquele menino reconhece a mãe no cemitério, né? O trauma que seria para aquela criança reconhecer aquela alma penada, né, que ele ia ter como uma alma penada. Está no cemitério e vê uma mulher morta, eu fiquei imaginando isso. Né? A tia que tem um rompante e leva o menino pensando em si. Né? Entenda, somos humanos. Mas aí a trama vai acontecendo de forma que a única pessoa que estava pensando no bem-estar de todos ali, que estava, parece, consciente da realidade, era o assistente social. Né? E é como se no fim todos convergissem para aquela visão, não à toa, talvez ele seja a pessoa que nos passa isso durante todo o filme, né? Então, todos convergem para aquele entendimento dele, né? Que era o melhor. Não que ele tenha propagandeado isso, né? Mas o filme nos leva. E o interessante é como isso é real, né? Como nós adultos, tentando dar conta de nós mesmos e sem conseguir, muitas vezes, motivados até por uma narrativa de amor, um sentimento, mas também de uma narrativa de amor por essa criança, nos esquecemos dessa criança em prol de nós mesmos, né? Então, isso é extremamente comum nas separações, enfim. Eu me identifiquei porque, quando minha filha era pequena, me separei do pai dela quando ela tinha uns 3 anos de idade. Então, lá nessas guerras que você não consegue dialogar, teve um momento em que o pai de minha filha levou minha filha para o final de semana, cortou o contato dela comigo, sequestrou, raptou, eu não encontrava. Então, eu fiquei desesperada por 2 dias sem notícia de minha filha. Eu fui caçar num condomínio em Jauá, Jacuípe, sei lá. Um desespero total. Imagine aquela mãe 4 anos sem aquela criança, né? 3, 4 anos sem aquela criança. Então, assim, essa questão que nós, enquanto adultos, temos, e tão racional que somos, muitas vezes tão bem posicionados, mas a dificuldade do diálogo é tamanha, e quem não tem esse poder, que quem está desprotegido aí é a criança, né? Então, quem não tem esse poder, acaba sofrendo os danos que nós causamos às crianças, né? Elas sentem esse dano e nós achamos que estamos fazendo tudo muito, muito maravilhosamente certo. É isso. Eu acho que é por aí também. Eu acho que a cidade, sim, era despida de... Ao mesmo tempo que a cidade era despida de desconfianças, nesse sentido, a própria Maria era mais aberta, né? Era de um gênio mais aberto a esses encontros. Por isso que ficou tão, tão fácil, né? A chegada de um estranho trazendo realmente o sobrinho dela e ela agir de uma forma tão receptiva e tal. Mas me parece que é parte, sim, tanto da combinação do gênio da personagem com a atmosfera da cidade proposta como uma cidade despida dessas desconfianças e problemas sociais mais graves de violência, né? E a própria avó é que olha com desconfiança desde o primeiro momento, mas a desconfiança dela é pelo fato dele ser francês, não era de ser um estranho, né? Era o fato dele ser francês
que a incomodava o tempo inteiro, e ela percebeu que ele estava seguindo o Felipe, e também não era um medo ali já de um tarado seguindo o menino, né? Ela sabia que tinha alguma coisa a ver, né, com a história mal contada do filho, inclusive, que já não podia estar ali para contar de novo, né? Eu pensei até que a Andréia, quando ele estava falando dos possíveis furos de roteiro, eu até achei que ele ia mencionar isso. Porque, para mim, não fica claro se a mãe, ou a avó, né? No caso, a mãe de Maria, a avó de Felipe, se ela acreditava, ou se ela tinha informações realmente de que a mãe estava morta, ou se ela preferiu aceitar de forma conveniente essa mentira. Sabe? Isso para mim não ficou claro, porque quando ela entrega aquela caixa de objetos, que ela diz assim, eu guardei isso para você. Sim. Né? Então ali eu fiquei um pouco assim, sem... Ela deixou claro, Mel. Ela disse que num primeiro momento acreditou que o filho, que a mulher estava morta, depois o filho retorna e conta a verdade a ela. Mas ela diz assim, aí ele pergunta ao assistente social, e por que você não entrou em contato? E aí ela diz, porque eu já perdi meu filho e não poderia perder meu neto. Por isso que ela guarda a caixa. Né? Isso, por isso que ela guarda a caixa, porque ela foi enganada primeiro, mas depois ela já sabia que a mãe estava viva. Ela sabia, né? Ela fala isso claramente, ela fala, eu sabia que ele tinha sequestrado a criança e vindo para cá. É verdade. Mas eu não podia contar. E ela disse que não contou para Maria não ficar com o temor eterno que ela ficava o tempo todo, ou seja, uma forma de protegê-lo. O que deixou Maria indignada. E aí você entende todos os lados, claro, com as fraquezas de um, as fraquezas de outro, e a gente não pode acionar o lado juiz. Acho que é interessante no filme que a gente não aciona o lado juiz. Né? É um filme que consegue equilibrar o drama de uma forma que a gente vai tentando compreender, né, nesse drama, os estados, as situações, os estados emocionais de cada personagem e as motivações que o levaram a agir de forma questionável, de forma impensada, muitas vezes, né? A própria vinda da Silvia, como a gente vê, é totalmente clandestina, uma aventura totalmente clandestina para pegar um menino, uma espécie de resgate e ir embora, sem mais nem para quê, né? Então, o filme é todo sobre essa descoberta de que a vida não é tão simples, né? De que, quando ela descobre que ele está feliz, é uma frustração tamanha para ela, né? Que é como se ela dissesse, como é que eu não pensei nisso antes? Onde é que eu estava com a cabeça, né? Ele não está lembrando de mim, eu não calculei essa hipótese. Ele sequer me reconhece. Esse choque é dramático na personagem, né? E mesmo assim, o filme vai levando com muita sutileza esse drama, como se tivesse tudo interiorizado e a gente fosse percebendo nuances disso, algumas crises que estouravam, como é quando ela vê o Felipe pela primeira vez de perto, ali, sem ser no cemitério, né? Já na delegacia, e tem aquela reação, né? Então é como se o filme fosse nos conduzindo para a gente tentar compreender também aquelas personagens da mesma forma que elas teriam que compreender umas às outras ali. Né? E que elas tiveram que compreender umas às outras ali. Né? Talvez Maria vai ter uma certa dificuldade, ela vai ter que perdoar a mãe, né? Já estava ali juntas. A própria Sylvie vai ter que perdoar a conivência da avó, né? De não ter nunca jamais informado sobre o menino. Enfim, né? A Sylvie fala, você vai ter que me ajudar. Ou seja, eles criam uma teia de relações em cima de um acontecimento que exige de cada um, né, um nível de compreensão que ninguém ali tinha antes. É como se o filme produzisse, exigisse delas, né, a história em si exigisse delas, tudo concentrado no Felipe, que é o mais exigido, na minha opinião. Assim. Acho que o filme, acho que o drama do filme... Eu acho isso bom, né? Acho muito bom, porque... acho que é Saramago que fala isso, né? Que as crianças crescem melhor... sob a sombra do que sob o sol. Essa ideia que se faz de que a criança tem que estar sempre feliz, que a criança tem que estar sempre saciada. Né? Ah, o menino está melancólico. Deixa o menino melancólico. Deixa o menino pensar na vida. Deixa o menino sofrer. Né? Faz parte do crescimento isso. E eu acho que esse lugar que Felipe cumpre, né, na história, essa convocação ali o tempo todo, né, sendo tratado como uma pessoa e não como um bobinho, né? É muito bom. Não há heróis nem bandidos, disse a Grazi, cadê? Alguém colocou aqui, o Evandro. Não há heróis nem bandidos diante da situação trazida pelo filme. Exatamente. Inclusive, não revela sequer qual foi o contexto, né, que levou o pai a cometer o crime, não. Aí sim, a gente fica, né, de raptar o filho.
Né? Isso foi uma atitude que formalmente é criminosa, né, perante o Estado, perante a lei, mas em termos emocionais a gente não sabe o que aconteceu, o filme não nos revela, e isso também cria um problema ético. Né? Antes de um problema legal, um problema ético. Né? Porque a própria Silvia ali vai reconhecendo que era a Maria revela que ela era apaixonada pelo marido, louca por ele. É uma versão. Né? Quando ele fala, a Silvia era gente boa, era louca por ele. É, ela diz que não era uma boa mãe. Ela começa a fazer uma autocrítica. Ela começa a fazer uma autocrítica voltada para a maternidade, para a sua condição de mãe. Ela coloca, se coloca em dúvida, né? É. Enquanto mãe. Então, finalmente, ele dá apenas pistas, né? Éticas, nesse sentido, para que a gente possa vislumbrar, né, alguma coisa. Então, ele não aprofunda a ética de cada personagem. Ele exige... ele revela a personalidade dos personagens, das personagens, quando a situação exige uma atitude ética. A atitude ética da Maria, a atitude ética da Sylvie, né, da Maria de ajudar a Sylvie, né, da Sylvie de querer ir embora, que seria também questionável, e a Maria dá uma dura nela: se você tem responsabilidade com o Felipe, você não vai embora, você vai ficar. Ela vai ter, agora inverteu, né, ela vai ter que fazer uma mudança radical, ela vai talvez largar a vida dela na França, né, ninguém sabe o que ela fazia lá, né, que trabalhava na área de turismo, com, né, mas ela vai ter que morar no Uruguai. O que eu acho, né, o que eu acho que também é positivo no filme é que a gente fica ali acompanhando aquele sofrimento dela, né, da Sylvie, e aí quando tem aquela cena da delegacia traumática, né, a gente fica assim, porra, não querendo que fosse daquela maneira, né, mas ao mesmo tempo a gente fica assim, porra, teria como não ser trágico em alguma medida esse encontro? Talvez seria impossível não ser, né? Por uma via ou por outra, mas de alguma forma tinha que acontecer ali um acontecimento muito drástico, muito pesado, para que aquela situação deixasse de ser uma mentira, a mentira se desfizesse, né? E as coisas fossem se colocando cada uma no seu lugar. Difícil não ter um trauma. O Rafael Almeida, ele precisou sair, mas ele deixou aqui uma provocação. E ele colocou aqui no chat: precisei sair, agradeço o encontro, realmente acabou de sair. É, mas deixa uma reflexão. Me incomodou muito no filme uma história sobre maternidade, sobre mulheres, ser contada, em sua maioria, até metade do filme, pelos olhos de Medi. Eu não vejo problema. Inclusive, eu não acho que foi só a maioria, não. Eu acho que foi o filme inteiro. Não foi até a metade, não. Eu acho que o filme inteiro é medir... eu não acho que é os olhos dele, né, necessariamente. Mas é medir, sim, o interlocutor, né, o intermediário, através de quem a história nos chega. Né? Tem momentos dele só com o Felipe, tem momentos dele só com o Sylvie, tem momentos dele só com a avó, tem momentos dele só com Maria... Então, essas pessoas, quando estão isoladas entre si, estão com Medi, estiveram com ele, né? Isso é privilegiado. Realmente é privilegiado. Talvez seja até uma honestidade do próprio diretor, né? O Olivier Peyon, de ele ver a história com os olhos de alguém de fora, um assistente social, né? E contar aquele drama, que é um drama, claro, de mãe. Uhum. Mas eu acho que foi muito bem contado nesse sentido. Não vejo um problema o fato da perspectiva ser de medir, até porque eu acho que não foi a perspectiva em si que foi de medir, né? Foi uma intermediação da história. Na verdade, fazia o elo, né, entre as relações ali. Agora, em termos da proposta estética do filme, eu acho que o filme nos proporciona uma aproximação sem tamanho da Sylvie. Eu acho que a gente compartilha muito ali daquele... forma direta, sem mediação aí, no caso. Aí é sem mediação. É a gente com o Sylvie, né? A gente compartilha disso. Não foi um problema para mim. Eu acho que o filme cria uma situação apresentar um personagem no início. No começo meio nebuloso, meio enigmático. Quem leu a sinopse já tem uma pista. Quem leu a sinopse antes. Quem não leu a sinopse para aquele início, é um início bastante nebuloso. Né, duas pessoas num barco, duas pessoas bastante diferentes. Eu acho que não é à toa que o Medi, na França, seria considerado, se não um imigrante, né, uma segunda ou terceira geração de imigrantes, né, pela sua fisionomia e tudo mais. Acho que isso não é à toa,
dele se tornar um ser, um cara solidário àquela situação, que arrisca também a sua posição para tomar uma iniciativa junto com a Sylvie, né? Eu acho que tem outras questões mais sutis envolvidas aí. E no início ela é muito, muito ruimzinha. Ela parece um personagem que vai ser muito... como é que ela é? Meio hostil, né? Uma pessoa que ao mesmo tempo se mostra capaz de tudo, ela está sempre à beira de uma crise. Né? Ela está sempre tensa, tomando iniciativas. Ela está sempre no limite. Falando, falando com uma certa grosseria. Né? E depois o filme vai mostrando as razões daquilo, mostrando muito sutilmente que, pô, é uma mãe cujo filho foi raptado por pessoas que estão tomando conta dele e sabem disso. Sabem que ele foi raptado e ela não podia imaginar que contara para o filho que ela estava morta. E que ela não pensou sobre isso. E que ela tentou várias vezes e não conseguiu. Sobre as fotos, falando que o André colocou, ela, certamente ela contratou ali algum detetive particular que pegou aquelas fotos, mas a imagem em si não narra o estado da criança, não revela o estado da criança. Pode até parecer que ele tem uma rotina, que ele tem pessoas cuidando dele, mas não revela se ele sente falta da mãe ou não. A Maria que fala, que ela projetava. A Maria fala, quando ela está na porta da igreja com o Medir, levando as flores para dentro da igreja, ela fala para ele, ele sente falta dela. Mas não se fala sobre isso porque é muito delicado. Né? Então tem essas coisas do não dizer também, né? Do não se conversar sobre. Sim. O Roberto quer falar aí. Fala aí, Roberto. Tá ouvindo? Sim. Tá ouvindo? Oi, boa noite a todos. Boa noite. Eu queria só destacar um aspecto do filme, vários já foram falados aí, mas é a confrontação em todos os personagens do filme, os personagens principais, eles têm uma confrontação entre um aprendizado a ser desenvolvido, todos eles vão desenvolver aprendizados sobre a vida e sobre as relações, confrontados sempre com uma mentira. Todos eles são envolvidos, de alguma forma, com um processo de mentira. No caso de Maria, ela é afetada pela mentira, ela não produz nem participa da mentira só de forma indireta ou sofrida pela mentira. Mas todos passam por esse processo, inclusive o Medir também tem um aprendizado que tem uma leve aproximação com a Maria, uma leve aproximação amorosa, afetuosa com ela, e para isso também ele queria, estava desenvolvendo um aprendizado que não se concretiza, pelo menos no tempo do filme não se concretiza, mas que também é um processo, ele dá mostra de que aquilo para ele era um aprendizado, não era algo já estabelecido. E são todos aprendizados, entre eles criativos, digamos assim, nenhum deles são destrutivos, apesar da história ter muito uma característica para alguns personagens bem pesada, bem densa, bem amargurada, todos eles concorrem ao final para um aprendizado criativo, mais amoroso, menos sofrido, uma nova perspectiva, semelhante um pouco ao ar da cidade. A cidade é tranquila, parada, permite esse aprendizado que uma Paris, uma Buenos Aires não permitiria. Somente isso. Muito interessante, Roberto, essa síntese que você fez das personagens se confrontarem com uma mentira e um aprendizado através do sofrimento que essa mentira trouxe. Né? Isso é realmente forte no filme. É, acho que você sintetizou bem um drama central, um drama no sentido estrutural do filme. Né? Inclusive, o Felipe, como é que fica nisso? Né? O Felipe também, como a Maria, ele sofreu a mentira. Né? Ele sofreu a mentira. Foi muito pesado, a criança foi pro cemitério. Ou seja, ele involuntariamente participa do drama da mentira e dos adultos. E ele realmente acreditava que a mãe tinha morrido. E cria um túmulo, é muito simbólico aquilo, né? Ele cria um túmulo sabendo que a mãe não estava ali. Até isso também ele meio que falsifica para si mesmo um túmulo da mãe, né? Para garantir, para ter mais, digamos, especulando, né, gratuitamente aqui, para ser mais palpável de que a mãe realmente está morta. Né? Para ter mais, né, para ter mais concretude. A ausência da mãe. Tanto é que ele fala... Paradoxalmente, concretude e ausência. Tanto é que ele fala, eu sei que ela está enterrada na França, mas eu finjo que ela está aqui. Exatamente, ela está longe, mas eu quero ela perto, eu quero a ausência dela perto de mim. Eu quero ter a certeza de que ela está morta. Né? Eu venho no cemitério escondido para isso, quase todos os dias. Então, realmente, ele
se confronta com o aprendizado a partir das revelações que rompem o ciclo de mentiras, né? E é o mais impactado, né? Assim, em termos, até pela idade, obviamente, para um menino em formação sofrer tamanha mudança, tamanha transformação em seu mundo afetivo. Muito, né? Muito interessante essa sua síntese. Muito bom. Muito forte. A Mônica Palum falou que o Felipe terá muito que elaborar. Muito. O pai o sequestra, mata, entre aspas, sua mãe, morre como matou. Como a matou, ou seja, com acidente de carro. É. Né? É, e a avó sabia que essa mãe poderia voltar, né? É, realmente, né, o filme também joga com essa morte dupla, né, dos pais, né? O pai morreu, o pai conta que a mãe morreu de acidente de carro, né? E ele morre, ele próprio morre de acidente de carro. Né? É um negócio também que o filme vai construindo. E o Márcio citou aí que, além de toda uma pressão para ver como será a sua escolha, pobre Felipe. Sim, a escolha de como ele vai lidar com toda essa situação, né, ao reencontrar a mãe. Né? Ele chegou ao ponto de dizer que não queria, que queria que o mundo fosse como antes. E essa coisa da linguagem, né, no filme, da língua. Você vê que a tia Maria o estimula a falar francês, inclusive materna. Com uma forma de relação com a língua materna, né, e de lembrança, de alguma ligação com a herança da mãe, né? Com a herança que vem de sua parte de mãe. A Maria não imaginava que a Sylvie estivesse viva. E ele se recusa a falar francês, ele não gosta. Né? E quando ela pede para ele falar, ele cita um escrito de uma lápide lá, que ele decorou, né, em francês, mas ele falava bem em francês. Né? Quando ele chega para conversar com o Madi naquela cena quase final, que o Madi está indo embora, ele fala em francês. Né? Ali é um conflito. Ele fala espontaneamente. É, essa coisa da linguagem e o que o Roberto colocou em, né, sobre esse confronto do aprendizado através da mentira, né, todos tinham essa situação, esse contexto, essa coisa, a presença da linguagem também, como a linguagem transforma o mundo. Né? Quer dizer, quando ele queria esquecer a França, ele não falava francês. Quando ele estava falando com o Madi, e ele projetava em Madi não só uma figura paterna, né, mas quando ele o convida para o batizado, ele projetava uma normalidade de estrutura familiar. Que tivesse um homem, uma mulher, mesmo ele sabendo que não é o pai, não é a mãe, é a tia Maria, é o Madi, mas é uma estrutura de família convencional. É, né? É como se ele tivesse esse anseio, que o Madi abre bem os olhos dele, né? E o amigo de Sylvie, o filme também trabalha isso, né? O amigo de Sylvie, que ela não reconhece, ele a reconhece que era o assistente do marido, né? Ele fala para ela que ele tem uma filha também, mas ele não vê por causa da ex-mulher. Né? Ele tem muita dificuldade de ver a filha. Então o filme já mostra ali uma situação familiar em que o pai está separado e não pode ver a filha, está em conflito com a ex-mulher. Né? Então o filme vai dando esses rastros, essas pistas, e ele explica para Felipe que nem sempre a estrutura familiar é a melhor. A estrutura padrão, né, significa necessariamente uma vida feliz ou mais feliz do que outra, exatamente. Pelo menos. Né? Mais feliz do que outra, né, necessariamente. E mais legal ainda é que ele amplia isso para diversas situações na vida. Né? Eu até anotei a frase que ele diz, você só pode ter certeza da realidade da sua vida. É, não sabe, não dá para dizer porque o outro vive tal esquema que isso é melhor ou não. Não dá. Né? É um aprendizado muito profundo muito que profundo. Felipe aprende ali aos 9 anos de idade, né? E ele sorri. É. Né? Então, ele sorri. E aquela cena acontece no meio de um rio. É, no rio. O rio também dá passagem, nada é. O rio é heracleitiano, né? Nada é o de novo, nunca será de novo igual. Da mesma forma. E o rio também, a água também tem sempre um aspecto. Do renascimento. Não, ligado à questão uterina, né? Também. Uterina, do renascimento, nesse sentido. Eu estou falando, isso que o Bruno Moreira colocou aí. Todos precisarão nascer de novo ali. A primeira comunhão do menino isso. Como sacrifício, ressurreição. Né? Assim como também as travessias oceânicas, as travessias do mar, né? Ou seja, mundos que se chocam, mundos que se apresentam ali em confronto. E como bem colocou o Roberto, em falsificações que o confronto de mundos acaba por destruir. E aí vai ter que lidar agora com outras verdades,
né? Não é verdade o termo, mas com outros contextos que emergem com a ruína das falsificações. Né? Acho que a comunhão é simbólica, assim, nesse sentido, representa assim, esse sacrifício, ressurreição, né? O batismo, essa renovação do herói que está presente. O Felipe é o herói do filme, nesse sentido. Né? Eu acho que, no fundo, é sobre maternidade, mas acho que o Felipe é o herói do filme. É ele que sofre as reviravoltas do herói. O filme não concentra, né, na narrativa, na trama dele ser o herói que vai vencer no final. Deixa incerto. Né? Mas ele é o herói que sofre as reviravoltas do destino. Né? Isso na literatura vem desde a antiguidade. Estruturalmente, o filme se estrutura nessa aventura do herói. Né? Essa aventura subjetiva, no caso do Felipe. E é interessante que ele, passando pela comunhão, passando pelo rio, onde ele vai se esconder, né, do mundo, no rio. Né? E ali o Madil encontra e dá aquela explicação sobre as estruturas familiares e a visão de mundo. Eu acho que é o mito do herói, né? Que constitui a literatura, a arte de contar história. Né? É uma das estruturas da arte de contar história que o cinema participa, e muito felizmente de uma forma tão bonita, né? Lá no final. Será que dá para a gente ver a cena final? Aqui, se a gente ver junto, vou tentar colocar aqui para a gente ver junto essa cena e a gente retoma rapidinho o papo, porque eu acho que pode reavivar algum sentido. Né? E retrospectivamente, a gente rever o filme inteiro na mente agora, só pela relação dos dois naquele final. Eu acho muito interessante como ela... Eu acho que é uma forma de mostrar aqui o filme, de colocar na nossa tela, transmitindo. Tem, né? Mas tem que ver a minutagem. Deixa eu ver aqui. Então, gente, só um momentinho que eu vou achar isso aqui. Deixa eu ver se eu acho. Estou meio ainda... apresentar, não? Ah, pronto. Eu acho que sim, vamos ver. Espera aí. Faltando 1:29, na verdade, né? Tá. Selecionar a janela ou tela. Torrent Meet. Agora, será que fica com as pessoas ouvem também, Mário? Na verdade, eu consegui aqui achar no Google Meet. Porém, o Firefox, que é o navegador que eu estou usando, ele está bloqueando essa permissão. Ele não tá, o botão ativar no Firefox não está me dando a permissão. O Firefox não pode permitir o acesso permanente à sua tela. Você pode... Ah, pronto. Agora... Pede o Google Chrome. Pronto. Eu acho que agora eu consegui. Vocês estão vendo a tela do filme? Claro, sim. Pronto. O reencontro é aqui, ó. Só para confirmar, vocês estão vendo a tela do filme, né? Vamos lá.
vida. Deu para ver aí? Deu, todo mundo está dizendo que viu. Cena linda mesmo, emocionante. Ok, gente. Então foi uma cena onde a gente vê o único momento do filme que a Sylvie tem uma serenidade profunda no rosto, né? No olhar, olhando para o Felipe, né? Eu acho que o filme acerta nesse desfecho. Ele consegue pegar todo o naturalismo, concentrar na cena poética. Basta ver como um pequeno curta essa cena, uhum. Imaginando um contexto que foi dado. O reencontro de uma mãe com um filho, depois de quatro anos, um filho que foi raptado pelo ex-marido, pelo pai, né, e que o tinha dado como morta. Né? E o Felipe, apesar de ser uma criança feliz, ou seja, ele tem ali afeto familiar, né? É um menino que viveu esses traumas. Não deixa, não seja, de algum grau, não deixa de ser trauma. É feliz na medida em que um menino de 9 anos vai visitar o túmulo do pai com o túmulo fictício da mãe, né, mas cuja morte para ele é real. Né, e que talvez não tenha a dimensão inteira do que aconteceu, o que o pai contou para ele sobre a mãe, se foi o pai... Enfim, eu acho que contou, digo, não só que morreu, mas sobre a vida da mãe, né, quem era a mãe. Sim. Né? Eu acho que, de alguma maneira, aquela conversa que ela tem com a Maria na prisão, que a Maria chama atenção para ela, não, agora você vai ter que ficar. Né? Não é agora, o problema não dá para resolver, e ele já tem a família com vocês, então eu vou embora. Não, agora você vai ter que ficar. Então, o que acontece? Eu acho que aquela cena ali do parque, e o semblante dela, a serenidade do semblante dela revela isso. Eu acho que ali ela se deu conta, ela achava que o maior sacrifício seria conseguir encontrar o filho. Sim. Eu acho que ali ela se deu conta que a partir do momento que ela conseguiu aquele encontro, o sacrifício vai começar agora, ali, para os dois. Né? Sim. Vai ser uma batalha aquilo ali, conseguir reconstruir aquelas coisas ali, aqueles rombos, né, digamos, que todos os dois têm ali. Eu acho que algumas pessoas não conseguiram ver a cena, e algumas sim, porque eu acho que quem estava vendo teria que escolher ver a tela que a gente estava transmitindo, enfim, a gente está se ambientando também, poderíamos ter explicado melhor isso antes, mas eu também não sabia. Ah, a gente vai descobrindo, tá, gente? Então, quem não viu, provavelmente foi um problema de ambientação, porque algumas pessoas conseguiram ver a cena e ouvir, né? Então, enfim, a gente vai... A eternidade recomeça ali. Sim. Exato. O Davi lembra aí que é uma bela dança de aproximação, cheia de timidez, mas também de reconhecimento, de encontros, de se olhar com novos olhos. Transita do medo ao amor. Exatamente. Eu acho que essa questão do novo olhar é fundamental ali na cena. Né? Do novo olhar. É. Porque teria que se reinventar ali a relação. Um novo olhar. Né? Desafiador, né? Para aquele menino. Eu olho muito o lado também da criança, por estar uma vida tão breve ainda por acontecer, já está enfrentando uma situação dessa, né? Diferente dos adultos, claro. E eu gostei muito do que Márcio falou antes também. Na verdade, é como se todos, em suas devidas proporções, estivessem sempre amadurecendo, sempre aprendendo. De certa forma, o Roberto também tocou nisso. Aprendizado. Né? É sempre aprendizado. Embora eu achei o do Felipe realmente muito intenso. Acho que essa foi a questão do filme
também, né? Acho que o que o Felipe viveu ali, o que recaiu sobre ele, a tragédia dele, uma tragédia, né, subjetiva, porque ele estava bem, ele tinha afeto, mas tinha na sua subjetividade, formação, uma ausência da estrutura familiar que ele sofria, que ele queria ter igual aos outros, uma ausência dos pais, uma perda, né? Enfim, eu achei belíssimo aquele tratamento final. Achei que foi muito bem conduzido, sim. Pode falar, Nádia. Então, sobre essa questão da maternidade, assim, a maternidade realmente ela é uma eterna descoberta, né? Claro que no filme é uma situação limite, né? Ocorre um distanciamento, então você tem que, né, a criança era muito pequena, então você tem que conhecer de novo seu filho, que achava que você estava morta, é bem tenso. Mas, assim, eu acho que nesse momento que a gente está vivendo de pandemia, muitas mães estão tendo essa vivência, né? De se deparar pela primeira vez, né? De cuidar dos seus filhos realmente, né? Porque estão sem babá, estão sem avós, sem os avós. Então, estão tendo que se deparar com uma maternidade que elas não esperavam viver, né? Principalmente aquelas que têm uma condição financeira abastada, que tem 2, 3, 4 babás. Então, às vezes, você tem um filho confiando naquela estrutura, né? Confiando naquela segurança que a gente imaginava ter no mundo, né? E se depara. Então, assim, eu não sei como é que está isso na cabeça de algumas mães, né? Porque quando a pessoa é sincera consigo mesma, ela questiona suas escolhas, né? Então, eu talvez tenha tem alguns pais ou mães questionando suas escolhas agora da sua maternidade, né? Se dando conta da sua maternidade. A personagem, a Sylvie, ela teve a oportunidade de não buscar o filho, se fosse o caso, né? Ela teria todas as desculpas do mundo para não buscar esse filho, mas ela foi lá e buscou, ela quis, ela optou novamente, é como se ela tivesse engravidado de novo, né? Optado por engravidar novamente. Então, e isso já é uma... Tanto que eu acho que também no filme, quando ela se deprecia, em algumas cenas, tanto na cena daquele amigo no porto, quanto na cena, na cena das fotos com o assistente social, quando ela se deprecia, ela dizendo que ela não sabe o que ela faz de bom, que ela não era uma boa mãe, o rapaz fala para ela, não, você encontrou seu filho no Uruguai. Falou disso na sua lista. É, exatamente. E como é de, na hora das fotos ali que ele está entregando, ela fez, você tinha razão, eu assustei ele. E aí ele fez assim, não, mas é normal, né? Assim, como foi o que ele falou, ele disse alguma coisa assim como se... Você me encontrou. Isso, você me encontrou. Então, essa autoestima dela enquanto mãe está sendo resgatada ali com a ajuda desses amigos, né? Então, isso me trouxe, fez um paralelo com esse mundo de hoje, né? Com essa maternidade que eu estou vendo as pessoas no Instagram desesperadas porque estão cuidando dos seus filhos, ué, né? Enfim, é só cuidando do filho, mas elas estão desesperadas, então isso está sendo interessante de observar nesse momento. Muito bom. É muito interessante. Agora, você falando sobre isso, eu me lembrei, assim, que quando chega ali que a mentira se desfaz, né? O comportamento das três mulheres, né? Da Sylvie, da Maria e da avó, que eu não estou lembrando o nome, Norma, parece que é Norma. Norma. É de uma solidariedade, né, entre elas, é de um entendimento. Né? Ambas tinham as três, na verdade, tinham três formas de perda do filho. É... A avó perdeu um filho que morreu. A Maria tinha um filho projetado do que nunca teve. É isso, não é, né? Não é só bonito a cena deles. E a Silvia tinha um filho. Não é só bonita a cena deles no parque, no trepador, né? É muito bonito as três saindo juntas ali, daquele prédio, e indo em direção. Eu acho muito forte aquela cena, porque vocês perceberam agora, e eu tô vendo que o João Paulo Barreto tá aí, ó. Eu não vou pedir para ele falar, não sei o que ele queira, né? Eu não vou pedir para a pessoa falar se ela às vezes não quer. Mas, João Paulo, se você quiser falar, porque o João Paulo tem um blog chamado
película virtual, né, salvo engano. Ele fez uma entrevista com o diretor do filme, o Olivier Péillon. O João Paulo é crítico de cinema, e ele fez essa entrevista com o diretor. Está lá no site dele, Película Virtual. Pode ser um canal para quem quiser se aprofundar um pouco ali na história. E a entrevista que ele fez foi o João Paulo, que está aqui, está disponível no site dele. Se quiser falar, João Paulo, você se inscreve aí que a gente... Seria um prazer, mas bom, é você que sabe. Mas eu ia falar sobre a luz naquela cena final, que repete a luz do início, né, da primeira fase do filme, que é uma luz que forma quase uma névoa em contração com a câmera. Né? No parque acontece a mesma coisa. Né? E antes dela encontrar o filho, ela sai junto com as três, a avó, a Maria, né, a Norma, a Maria e a Silvi. As três representam ali três formas de maternidade. Né? E três formas de maternidade que sofreram com a maternidade. Né? Sofreram com a maternidade. Sofreram por ser mãe, sofreram a condição de mãe, né? Com suas perdas. Perdas ou ausências. Né? No caso da Norma, o filho que morreu. Né? E todas projetaram em Felipe, né, a sua a compensação. Né? A Maria, ela nunca teve um filho propriamente dela, mas ela projetou em Felipe a sua condição de mãe. Né? Não só isso, também abriu mão da vida dela. E a Silvia, que sofreu a perda de um filho raptado, uhum, né? E que ela provavelmente começou a procurar desde o início do acontecimento. Me parece que ela está procurando desde que o pai levou, só que ela não sabia para onde. Então parece que ela não teve um tempo, né, de simplesmente viver uma dor, um luto. Ela estava em procura, né? Ela estava em busca, desesperada, aflita. Né? Acho que a palavra aflita. A palavra é aflita. Ela chega em situação aflitiva e ela quer resolver aquilo. E quando a gente está em situação aflitiva, quanto mais próximo da resolução, mais dramática, mais desesperada, mais intensa a coisa fica. Né? É muito interessante a personagem da Silvia nesse sentido, como o filme também nos revela. Ao ponto daquela cena em quando eles estão dentro daquele boteco, um bar e tal, que ela quebra a garrafa na cabeça dele, né? O João Paulo vai falar, se ele já ligou o microfone. Bem-vindo, meu querido. Aê! Só não estamos te ouvindo ainda, você precisa ativar o mic. João Paulo, se você tiver no computador, dá Ctrl D. Ctrl D. Aê, agora sim. Eu comprei um painel de papelão, botei aqui atrás, para dizer que eu sou cult. eu não tinha ainda participado das sessões anteriores, e o filho uruguaio me chamou a atenção. Eu estava na correria também das pautas do jornal e não pude, porque a gente está fazendo as pautas de casa ultimamente, toda a equipe de forma remota, e diminuiu o espaço, então desculpe não ter entrado em outras sessões, mas o Filho do Uruguai me chamou a atenção logo de cara quando o Rafa fez a matéria para a semana passada, e a Camélia e o Fabrício colocaram a chamada, e foi o que me marcou bastante há 4 anos, quando eu ouvi no Vale Lux. O Vale Lux é um festival que tem uma fama meio irônica de trazer filmes de um segundo escalão francês, né? Mas foi uma exceção, assim, o Filho Uruguaio quebrando essa mítica, essa coisa, essa ironia de que os filmes não são tão assim conceituais, não são tão bons nesse sentido. E aí foi uma surpresa vê-lo. O que o Fabrício falou no começo, essas metáforas também foi o que mais me chamaram a atenção em relação ao trepador, à subida, em relação também ao áudio que ela escuta no campo de futebol. E eu não me recordo o nome do diretor, gente, me perdoe. Olivier Péillon. Isso, o Olivier, ele na ocasião veio junto com a atriz do filme e o ator, que é um comediante francês, na ocasião que eles tiveram aqui, e eu me lembro de ter perguntado a ele justamente essa ideia de sair de uma o Ramzi Bedia, né, o ator, e a Maria Duplá. O Ramzi falou dessa ideia de que, mesmo sendo um comediante,
na França, ele queria esse desafio de fazer um drama, de entrar num filme que explorasse o outro lado dele nessa ideia de atuar. E a Maria falava bem português, então eu consegui conversar melhor com ela sobre a personagem dela no filme. E o Olivier, a gente trocou uma ideia assim rápida também, mas me marcou muito essa questão de que, além das metáforas visuais, foi um filme que, como o próprio Fabrício pontuou no começo, ele era para ser filmado na Argentina, acabou sendo mudado o roteiro por questões de produção mesmo, inviabilizou financeiramente filmar na Argentina, e seria Brasil e Argentina, né? Teria cenas também aqui. E aí optou-se por fazer uma produção focada no Uruguai. Eu não me lembro dele ter dito se isso alterou o nome do filme de alguma forma, se seria O Filho Argentino, na ocasião, ou se seria outro nome, mas adequou bem a questão campestre do Uruguai. A geografia do filme é muito bem situada nesse sentido. Então foram mudanças que foram bem felizes. O final eu me lembrava bem dessa cena, mas eu não revi o filme agora. Eu acabei ficando bem contente por saber se ter exibido essa cena, porque eu não lembrava que ela era o fechamento do filme. Lembrava que havia isso. Aí eu reli a entrevista e reli o texto, e aí as memórias foram vindo. E o que, acho que foi o André falou no começo, sobre esses desconfortos dele em relação ao filme trazer essas situações que podem soar um tanto, como posso colocar, os acidentes, entre aspas, são muito convenientes nesse sentido. Ou não seria acidente, se é a palavra certa. Eu tive essa impressão também à época, mas eu acabei mudando um pouco essa minha impressão, André, depois de ter visto o filme, de ter debruçado para fazer a pauta e ter conversado com eles, assim, por detrimento da mensagem que ele quis exibir nessa ideia do filme, essa coisa do reencontro mesmo. E as pessoas que entraram depois, fazendo uma réplica à tua observação muito pertinente, trouxeram também essas impressões de que o filme ele meio que ultrapassa isso. Eu tive essa ideia, essa impressão, e ouvir você falar me remeteu ao que eu pensei na época e, por consequência, a essa ideia de que justifica, entre aspas, vamos colocar assim, essa coisa de você, do filme em si, caminhar para essa catarse emocional, que é aquele final e as metáforas que ele traz. Eu também achei estranho, na ocasião, o fato dele pegar uma carona com os garotos e aparecer em casa. Eu nem sei se o filme poderia ter entrado para uma questão de acusação de pedofilia ou abuso. Não foi o caso, achei até bom isso não ter acontecido, porque seria um outro caminho que o filme poderia entrar, se houvesse qualquer tipo de acusação, assim, mesmo que fosse momentânea por alguém. Mas foi o que alguém falou também, as crianças, alguém escreveu aqui sobre isso, que as crianças têm essa recepção, mas os adultos lá também acharam isso, só porque ele é um turista. Mas eu acho que essa ideia de haver alguém no Uruguai que também fala francês e ter essa relação da família acaba podendo gerar essa proximidade, então eu acabei relevando isso. Mas enfim, eu acho que me alonguei demais, eu fiquei muito feliz por essa escolha do Fabrício, da Camille, na curadoria para esse filme, por causa dessa ideia de que é um filme que merece esse reconhecimento melhor, que sobressai um pouco do que é comum, no geral, nós vermos entre os filmes que são escolhidos para o Varilux. Há 4 anos, foi uma edição bem surpreendente, da mesma forma a edição de 2018. Muitos desses filmes estão agora disponibilizados, são 50 filmes, né, que foram colocados agora disponíveis na edição, e vale o garimpo. E garimpo é a palavra certa, porque dentre muitas pedras você retira algumas joias e... Esse é um exemplo. Obrigado aí, pessoal. Essa expressão foi muito apropriada, viu? Realmente, esse filme faz parte do catálogo liberado lá do Varilux, e realmente eu concordo também que muitos dos filmes que a gente vê são filmes pouco... alguns pouco
pouco importantes, né, para uma discussão mais sustentada. E esse a gente achou realmente diferente. Eu, na verdade, não conhecia esse filme, não conhecia o diretor. A gente foi vendo ali o catálogo, assistindo alguns para ver o que tirava, e nos deparamos com esse filme e achamos muito bom. É, achamos que tem, sim, uma condução bastante surpreendente, né? Um naturalismo com um final poético, né? E bastante feliz. E aí resolvemos conversar, porque traz esse tema delicado. E valeu, João Paulo, pela participação. Participe sempre que puder, que quiser, será sempre para a gente uma honra, viu? Obrigado a vocês, e o projeto vai ter uma longa vida aí, a gente vai sobreviver a esse período, independente de quem esteja lá em cima nos governando. Tomara, isso aí. Vamos superar esse momento de incerteza, essa fase dura, mas estamos aí. É. A outra alegria, assim, do filme é exatamente como você mencionou mais cedo, Fabrício. É sair, né, dessa lógica. É um tema forte pelo seu drama, naturalmente, mas é muito fácil de você descambar para uma coisa em que o melodrama ganha uma proporção e aí essas outras camadas, né, terminam não sendo visíveis. É, eu acho que a escolha mais acertada, para resumir assim, o meu sentimento diante do filme, inclusive eu acho que é um filme sobre sentimento. Antes de tudo, é um filme sobre sentimento. E ele não podia descambar para o melodrama propriamente dito, porque ia ser um filme de ação dramática. Uhum. Né? Para ser um filme sobre o sentimento, ele se utilizou, tornou sutil esse tratamento. Por isso a luz, né, estourada, aquela luz que vira uma névoa, que parece uma névoa entre a tela e a personagem. Então, eu acho que ele fez um filme sobre o sentimento. O sentimento, às vezes, é iluminado, às vezes, ele é escurecido, obscurecido, né? Um filme sobre as paixões ali contidas e prestes a explodir, né? Por conta do drama que cada um vive, né? Você vê que a Norma, ela fica sem palavras diante da revelação que é o Madi que precisa fazer para Maria. Maria chega, o que aconteceu? Insiste, ninguém responde. O Madi que revela. Eu não sou um purista, eu menti, né? E eu vim aqui a pedido da mãe do Felipe, né? E a Norma fica sem palavras. Então, é um filme que sempre joga com o gesto e a palavra, que é uma combinação poderosa na arte, né, esse poder. E, é claro, ele joga com a luz, ele joga com tudo que o cinema pode jogar. Então, não vamos dizer que é um grande filme. Essa não é a questão, se é um grande filme, uma grande obra-prima do cinema. Então, é um filme que você vê, né, e a sua imaginação sobre o mundo, sobre a vida, é enriquecida, de forma sutil, de forma despretensiosa, sem convocar aquela pretensão, né, de estar diante do maravilhamento. Ou um envolvimento gratuito, só por ficar enredado numa emoção forte, não é, né? Estragado por uma trama de suspense, um thriller, o que, que vai acontecer? Né? Inclusive, o filme se encerra de forma muito bonita, o que vai acontecer ali? Nós presumimos, diante da beleza, da imagem, que vai acontecer uma coisa bela, né? E já aconteceu uma coisa bela. O reencontro dele já é belo pelo olhar, pela serenidade, pela aceitação do Felipe em se aproximar da mãe. Porque é ele que aceita. Ela propõe e ele aceita. Ela sobe e ele aceita chegar perto. E o filme termina nisso. Achei um final muito feliz, que talvez se fosse outro, se fosse um final tendendo para o mero naturalismo também, uma resolução, indo embora de barco, qualquer coisa dramática, eu acho que perderia. Poderia comprometer todo o filme, inclusive. É. Esse final, eu acho que sustenta o filme retrospectivamente. Né? A gente vai meio que convidado à poética do filme. É um filme que aposta em sua poética no tratamento. Eu achei isso bastante legal. E o que mais vale é a despretensão, a simplicidade que transmite potência. Exatamente. Né? Eu me lembrei da frase do Cidadão Ilustre sobre a simplicidade que gera. Como é que ele fala? A simplicidade pode gerar uma subversão e uma coisa instigante. Ele usa dois adjetivos, né, na conversa com o recepcionista que dá os contos para ele. Isso. E ele começa a falar da pureza, da limpeza da escrita dele. E o menino diz assim, o garoto diz assim, né, simples demais, né? Tipo assim, tá vendo que é simplista a minha escrita. Ele fala, não, é simples. A simplicidade pode ser bastante subversiva. Tem beleza na simplicidade, né? Esse filme se liga diretamente nesse sentido. Esse filme traduz em forma o que o outro coloca em conteúdo, em discurso, né? Sobre a simplicidade da arte, sobre o gesto e a palavra,
né, que constitui, que é constituinte do fazer artístico, sobretudo no cinema. Fazer um cinema dramático assim, naturalista, não é simples, né? Não é fácil. É como o André colocou, é muito arriscado realmente, porque você começa a entrar na gama, no ritmo, né? A temporalidade do filme deve ser muito bem marcada, né? Porque senão gera lacunas. O André tocou numa questão muito fundamental, que é esse pacto do naturalismo que o filme propõe, né? E que pode ser rompido se não for muito bem conduzido. Uhum. Para o André, por exemplo, teve algumas lacunas que incomodou. É o risco que o diretor corre, né? Ou a diretora, ou o autor, que vai fazer uma obra naturalista, uma obra propondo um pacto de, né, de uma situação realista, né? De uma condução como se fosse cotidiana, quase documental em algumas testes. No início do filme é quase documental a abordagem da câmera, né? Câmera na mão, né, e tal. Então, é um risco que se corre. Mas também a força que ele consegue impetrar vem do desfecho poético, que ele vai insinuando pela luz, pelo contraste de sombra, né, de obscuridade e luz. Ele vai insinuando o tempo todo e consegue fechar na luz. Né? Ele consegue fechar na cena de luz, iluminada. Eu achei otimista e tal, mas bastante feliz. Também. No sentido de acerto, né? Acerto estético, dramático. Né? Teve alguma coisa? Vamos ver se tem alguém que queria falar. E aí a gente... Alguém falou aí que está ansioso para ver o próximo filme. Bom, vamos falar o próximo filme, qual vai ser? Vamos anunciar o próximo filme. Quem só fica sabendo logo... Você que sabe, cadê? Quem fica aqui, por último, não é live, não. É encontro virtual. É encontro virtual. Não tem, a gente não usa... live, Zé. Aqui é a live. Não tem nem live, nem lockdown, aqui é fecha tudo, é livre, é outro negócio aqui, um negócio diferente. Márcio quer um filme mais invocado. Rapaz, Márcio, se prepare, meu irmão. Vai ser invocado. Primeiro, que é o primeiro documentário que a gente vai indicar, dentro desse novo formato virtual, né? Vamos indicar um documentário para instigar a nossa curiosidade. Vai se relacionar também, de alguma forma, com o Cidadão Ilustre lá. Vai. Só que de uma forma subversiva, como subversiva, eu diria. Subversiva, porque o personagem é um personagem extremamente provocador, intrigante, né? Se trata de, como eu já disse, é um documentário, o nome do documentário é A Vida e a Arte, de Stanisław Żukawski. É um artista polonês, radicado nos Estados Unidos, com uma história bastante curiosa, com alguns episódios assim, intrigantes, como, por exemplo, o fato de Leonardo DiCaprio ter ajudado um jovem curioso que se aproximou desse artista já enquanto ele era bem velhinho. E aí o Leonardo DiCaprio termina sendo produtor do filme. Talvez só por isso que a gente saiba desse filme. Mas ele é um cara extremamente provocador, instigante, não só por suas posições, sua visão de mundo, mas pela sua arte também. Ele é um escultor, ele é um pintor, e a arte dele tem muitas ligações com as mitologias, os mitos fundadores e... Os fundadores da cultura. Apesar do documentário ter um formato extremamente tradicional, né, informativo e tal, ele é visualmente muito envolvente, porque as cenas que ele nos mostra a obra, eu acho que é mais forte do que se você estivesse vendo mesmo, porque ele coloca uma sonoridade, ele tem uma aproximação de luz com os objetos que ele mostra, as esculturas especificamente, né? Com a sombra também, que dá um poder e o movimento, né? Que você, quando você vê a escultura, você não vai ficar rodando a escultura, e ele bota a gente para ficar vendo em 3D, entendeu? O Márcio tá rindo. Vai cair sua internet, Márcio, viu? Fique aí rindo. Então é um artista que ele é polonês, ele vai para os Estados Unidos, mas ele volta para a Polônia assim que acaba a Segunda Guerra Mundial. Tem um contraponto. A Primeira Guerra Mundial. Tem um contraponto histórico, uma abertura para a contradição ética, inclusive. É muito interessante. Vai ser muito provocativo, porque eticamente também ele traz incômodos, vai trazer incômodos, mas eu acho que traz uma coisa mais profunda, que a gente vai discutir depois que ver o filme, que é sobre a posição do ser humano com afã criativo diante de um mundo muito estranho, que é o nosso mundo hoje,
mas também é um mundo depois de uma guerra catastrófica, como foi a primeira, como foi a segunda também, que não deixa de ser uma continuação da primeira, né? E ele volta para a Polônia logo depois do fim da Primeira Guerra, que é também o início da Revolução Russa, né? Que dá início ao Estado Soviético. Tem uma questão também da relação com a arte nacionalista também, que é bem interessante. Tem a ver com a discussão que a gente começou no Cidadão Ilustre. Tem a ver com a discussão que a que não está aqui hoje, que eu falei sobre ela, que a Cíntia falou assim, eu queria até discutir sobre isso numa outra discussão, numa outra conversa. Eu acho que esse filme vai ensejar isso. Está no Netflix. Está no Netflix, a gente vai divulgar a partir de amanhã tudo direitinho. Alguém aqui já viu o filme, só para curiosidade? Não, né? Se alguém já viu, bota aí sim no chat. Massa, que bom, que ótimo. Eu fiquei feliz de encontrar esse documentário. E talvez nunca tenha ouvido falar do artista, né? Stanislaw Sukowski. Ele era tratado, na época que ele estava em atividade ainda, ele era tratado como uma divindade do mundo da arte, né, na época dele. E morreu praticamente desconhecido, com a obra totalmente... Mas não vou ficar dando detalhes. A minha curiosidade vai ser se vocês vão ter vontade de tacar a mão naquele camarada ou se vão simpatizar com ele. Não, ou as duas. Ele é muito cativante. Acho que esse é... Mas acho que é um filme que vale ver, sim. Vale, e vai dar uma boa discussão aqui. E vai aguçar nossa curiosidade, que eu acho que a gente hoje carece disso, né? Acho que os mais jovens, principalmente, estão desprovidos um pouco de curiosidade. Bom, gente, alguém quer se pronunciar ainda para fechar? O Rômulo disse que, diante de tudo que foi apresentado hoje, vou assistir novamente. Sempre que a gente vê um filme de novo, a gente tem novas experiências. É, né? Muito bom. Sobretudo quando é um filme bom. Né? Um filme ruim eu não aconselho ver mais uma vez. Principalmente porque, como a trama já domina, a gente tem espaço para prestar atenção em várias outras coisas que a gente não consegue fazer na primeira. Então é muito legal. É, o filme, os seus detalhes vão se revelando. É uma experiência legal. Tinha coisa no como chat. É o nome do filme? É A Vida e a Arte. Vida e a Arte. Eu vou colocar aqui daqui a pouco. É, mas antes eu vou ler aqui o comentário de Valéria. Valéria sempre participa aí. A trilha também, eu falei... Chamou a atenção a trilha sonora do filme. Realmente, né? Eu comentei na cena. Você comentou. Começa inclusive com batuque, depois vem um tango. E na cena final, perceba que a música é introduzida no mesmo momento em que ela coloca o pé para subir. Ela primeiro se capa, primeiro silencia. Primeiro tem música. Aí a música se silencia, você só ouve os pássaros. Falando sobre música, já que a Mel citou Hilda Ist, no início do papo, indico escutar o disco Ode Descontínua para Flauta e Oboé, que é uma obra fonográfica belíssima, com poemas de Hilda Ist musicados sobre Zeca Baleiro, e todo interpretado por cantoras brasileiras de um naipe daqueles. Uma boa sugestão aí da Valéria. Valeu, Valéria. Anota aqui o nome do filme. A Graça pergunta sobre o encontro aqui, ó. Alguém, o João Paulo botou aí. A Vida é Arte, Stanislaw Sukowski, que está aí em cima. E a Graça lembra aí do encontro sobre o Muros. Ah, sim, vamos ver. Inclusive, vamos convidar Rogério, né, para participar. O Muros passou agora na TVE e várias pessoas que participam aqui do nosso encontro viram o filme, mas também está online. Eu deixei o filme online lá no grupo. Quem não está no grupo, é só botar na internet, curta Muros, e vai parar no site do filme e dá para ver o filme todo. É um curta de 25 minutos. E aí alguém sugeriu a gente fazer um encontro sobre Muros, que eu sugeri que não fosse um encontro do nosso Cinematópico dedicado a filmes contemporâneos ou clássicos que a gente está fazendo, mas um encontro paralelo em outra data, específico para quem quiser participar e a gente trocar essa ideia. Será uma honra para a gente. Vamos marcar isso essa semana. Vamos, tá bom, Graça? Obrigado por lembrar. Valeu. Obrigada pelos feedbacks aí também do Muros. Foi bom rever. Graça, inclusive, lembra que começa com o Candomblé do Uruguai. Realmente isso. É um batuque. A abertura do filme. É a abertura dos créditos. Aí depois já passa pro tango. É muito legal. Valeu, Milene. Então, valeu, gente. Valeu, Márcio. Valeu, Nádia. Valeu, Suzana. Nos encontramos no sábado. Espero que vocês estejam animados. Valeu, João Paulo. Valeu, Vitor. A vida e a arte de Stanislaw. Valeu, Roberto, pela grande participação. Sempre enriquecedor. A gente também enriquece. O Roma falou que vai ver de novo. Depois de uma conversa dessa, a gente também modifica muito, a gente repete isso aqui sempre, né? A gente também enriquece muito a nossa relação com os filmes.
inclusive criticamente, né? Por isso que é bom a participação do André sobre o roteiro. A gente entra muito no tema ético, da relação do filme com o impacto sensível em nossa vida, mas também falar sobre como isso acontece, que é a forma, né? O roteiro, o ritmo, né? A forma como a história é contada, a luz, né? Tudo isso, os quadros, né? A mise-en-scène, que a gente chama no cinema, né? Tudo que é posto em cena, como é que acontece, cada plano, a ligação entre eles, quer dizer, tudo isso implica em como a história é contada. Como o André colocou bem, uma coisa interessante, a premissa é boa, mas algo incomodou. Quer dizer, você tem uma boa premissa, uma história que sabe-se que é sensível de antemão, que sabe-se que pode ter um impacto dramático de antemão, mas que às vezes não acontece por uma questão formal. Né? Então, algumas pessoas dando boa noite. Importante. Bom, boa noite. Boa noite, gente. Obrigada. Guto está aí ainda. Boa noite, Guto. Até o encontro de... Davi. Boa noite, Davi. Milene. Valeu, João Paulo. Obrigadão. Ana Isabel. Valeu, gente. Valeu. Valeu, Suzana. Tá contenta então, com a próxima. Um abração aí a todo mundo. Beijão, gente. Até a próxima. Valeu.